Olá, daqui a pouco começa mais uma sessão plenária aqui na Câmara de Vereadores de Santa Maria. Veja agora o que será destaque nesta tarde, dia 25 de abril. Hoje terá expediente nobre. O expediente nobre é um espaço da sessão reservado para prestar homenagem a pessoas, instituições ou assuntos relevantes. Cada vereador pode propor o uso desse espaço uma vez a cada semestre. Na tarde de hoje, a homenagem será destinada à Rádio Nativa, que em 2019 completa 30 anos. O autor dessa homenagem é o vereador Valdir Oliveira. Em discussão única e votação, projeto de resolução legislativa que altera o regimento interno da Câmara de Vereadores de Santa Maria. De acordo com essa proposição, será dispensável o parecer das comissões permanentes nas matérias que já foram analisadas em comissões especiais, exceto o parecer da Comissão de Constituição e Justiça, Ética e Decoro Parlamentar, a CCJ. O autor dessa proposição é o vereador Admar Possobon. Em primeira discussão, dois projetos de lei. Um deles, de autoria do vereador André Agne Domingues, cria o Programa de Combate ao Assédio Sexual nos Transportes Públicos de Santa Maria. Já o segundo, institui o Programa Municipal de Prevenção ao Suicídio e Promoção ao Direito ao Acesso à Saúde Mental para Jovens e Adolescentes de Santa Maria. Essa proposição é de autoria da vereadora Deily Silva. Já em segunda discussão e votação, cinco projetos de lei. O primeiro prevê que os terrenos baldios com ou sem construções contenham a placa com a matrícula do imóvel. Essa proposição é de autoria do vereador André Agne Domingues, o DECO. O segundo projeto é de autoria do vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão, e inclui no calendário oficial do município a Semana de Prevenção e Combate à Automutilação. O terceiro projeto em votação na tarde de hoje institui o programa Maria Sem Medo nas escolas públicas da rede municipal. Esse projeto prevê o estudo da Lei Maria da Penha nas instituições de ensino. Esse projeto é de autoria da vereadora Luci Duartes, a professora Luci, tia da moto. Os dois últimos projetos em apreciação na tarde de hoje são de autoria do vereador Marion Mortari. Um deles inclui no calendário oficial do município o Dia do Produtor Rural. O outro denomina de Travessa Virgílio Lorenzi, uma rua localizada no bairro Lorenzi. Fique conosco e acompanhe esses e outros destaques aqui na TV Câmara, a sua tela da cidadania. Então vamos iniciar a sessão. Boletim Legislativo número 20 de 2019, sessão plenária ordinária. 25 de abril de 2019, 15 horas, plenário da Câmara. Vamos verificar o quórum. Vereador Adelar Vargas dos Santos, Bolinha em plenário. Vereador Ademar Possobon. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Agne Domingues, o DECO. Vereadora Celita da Silva, professora Celita. Em plenário. Vereador César Guem, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereadora Deily Silva, doutora Deily. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade Soares, o Jorjão, em plenário. Vereador Juliano Soares, o Juba, em plenário. Vereador Leopoldo Schulac, Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Lorena Santos, pastora Lorena, em plenário. Vereadora Luci Duartes, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, professor Maneco. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador Ovidio Maier, doutor Ovidio. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. E vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Acordo, senhora presidente. Obrigada, vereadora. Discussão e votação de ata. Ata número 17 de 2019, da sessão plenária ordinária do dia 11 de abril de 2019.
ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico do dia 24 de abril de 2019, às 15 horas. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam com a ata número 17 de 2019 permaneçam como estão, ou então que se manifeste ao contrário. Aprovado por unanimidade. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Número 1, lei. Remetente, Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 6560 de 2019, de 23 de abril de 2019. Lei número 6327, de 15 de abril de 2019, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento no valor de R$ 58.150. Número 2, relatório final da Comissão Especial. Comissão de Especial para analisar o projeto de resolução legislativa 4798 de 2019, Santa Maria. Protocolo 6629/2019, de 24 de abril de 2019. Ementa. Encaminho o relatório final da Comissão Especial para analisar o projeto de resolução legislativa número 4798 de 2019. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providências e informações ao Poder Executivo Municipal e a diversos órgãos dos seguintes vereadores. Número 1, vereador Leopoldo Chulac Alemão do Gás. Número 2, vereador Jorge Trindade Soares e Jorjão. Número 3, vereador Ovídio Maier, doutor Ovídio. 4, vereador César Guen. Número 5, vereador Daniel Diniz. 6, vereadora Deile Silva, doutora Deile. 7, vereador João Caos. 8, vereador Alexandre Vargas. 9, vereadora Luci Duarte, professora Luci, tia da moto. 10, vereador André Agne Domingues, o Deco. E 11, vereador Ademar Pozobon. Passamos, então, ao expediente nobre. Homenagem à Rádio Nativa pela passagem dos seus 30 anos. Orador, vereador Valdir Oliveira. Questão de ordem, presidente. Sim, questão de ordem. Logo após o expediente nobre, antes de entrar na ordem do dia, solicito espaço regimental para uma reunião da bancada do Partido dos Trabalhadores para discutir o projeto de resolução legislativa 4798. Deferido. Questão de ordem, presidente. Logo após o expediente nobre, também gostaria de pedir o espaço da liderança do governo. Deferido. Convidamos ao senhor Cláudio Zappi para compor a mesa aqui conosco. Por tempo regulamentar de até 30 minutos. Regimental, aliás. Minha nobre presidente, eu lhe peço permissão para prestar esta homenagem com toda a minha emoção. Em nome do Parlamento, nesta tão nobre ocasião, com a minha alma altiva, para homenagear a Nativa, que eu trago em meu coração. Senhora Presidenta, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público aqui presente, ouvintes da nossa querida Nativa, funcionários, direção, também
da irmã Rádio Imembuí. Eu peço escusas já de antemão pela emoção que toma conta de mim nesse momento, porque essa homenagem que tenho a oportunidade de prestar hoje, em nome de todos os colegas vereadores, ela tem uma importância enorme para o povo de Santa Maria, do Rio Grande, do Brasil e do mundo, porque a nossa Rádio Nativa é mais do que uma rádio. Ela é um canal de divulgação e preservação da nossa cultura rio-grandense e que se tornou uma grande paixão para todos nós. E eu, como apaixonado por rádio desde os meus primeiros anos de vida, e que Deus me concedeu a graça de poder estar atuando numa rádio da importância da Nativa, que completa 30 anos, e ao mesmo tempo também na Rádio Imembuí, do mesmo grupo, eu, neste momento, homenagear a Nativa é como se eu estivesse homenageando alguém da minha família, como já fiz aqui homenagem para o meu pai, uma outra oportunidade. Quem convive comigo sabe da minha paixão pelo rádio. Eu hoje estou na política, mas eu sou radialista de profissão e por paixão. Então, contar um pouquinho da história da Nativa, para mim é uma honra muito grande. Seu Cláudio Zapp e demais amigos e colegas da Nativa, alguns que me acompanham desde o início, como o Johnny Clay, né, que tinha 16 anos, lá em 1985, em 5 de outubro de 85, quando iniciei no rádio, o Johnny era um piazão, né, trabalhava na discoteca da rádio, então Rádio Guaratã. E hoje estamos nós, ele numa função extremamente importante para toda a rede, eu aqui na Câmara de Vereadores e também tendo a oportunidade de estar na Nativa nos finais de semana. É algo assim extremamente importante e emocionante. Embora eu nunca tenha misturado, ao longo dos meus 34 anos de rádio, nunca misturei a minha função profissional no rádio com a minha opção na política, consigo separar isso perfeitamente. Esse era um grande desafio, quando até comentei com o seu Cláudio Zapp que eu estava decidido a concorrer a vereador. Nós fizemos, inclusive, um momento de reflexão para decidir isto. Seu Cláudio convidou para que nós pudéssemos conversar para tirar as dúvidas e fomos até São Pio, lá em Faxinal do Soturno. Lá sentamos, abrimos um livro e uma das frases que me fez tomar a decisão naquele momento. Depois comemos umas bergamotas na sombra e retornamos. E ali eu tomei a decisão. E essa decisão, ela foi tomada com o desafio de não misturar a minha vida profissional com a política. E isto eu estou conseguindo fazer. Mas hoje é a primeira vez que eu estou pedindo a permissão e a liberdade para misturar o Valdir radialista, o Valdir da Nativa, da Imembuí, com o Valdir vereador. E em nome de todos os parlamentares, esta homenagem que nós prestamos a partir de agora, porque é uma homenagem do parlamento, não apenas do vereador Valdir Oliveira. Cada um de nós aqui nesta casa tem, pelo regimento, o direito ou a permissão em cada semestre do ano apresentar uma proposta de um expediente nobre para homenagear alguém. E eu escolhi a Rádio Nativa
para fazer esta homenagem. Eu vou tentar me cuidar aqui para não passar do tempo, porque a gente preparou uma homenagem bonita para a Nativa, espero que gostem. E eu, quando começo a falar da Nativa, e nós temos esta... O vereador André Domingues, acho que nós dois temos esse perfil de falante, a gente tem que se cuidar, às vezes, para não se estender demais nos assuntos. Mas eu quero aqui, antes de iniciar a apresentação de alguns vídeos, algumas homenagens, dizer que esse trabalho que estamos apresentando hoje, que é muito simples, ele tem várias mãos. Foi feito por várias mãos e o profissionalismo de uma equipe e principalmente da nossa jornalista Claudine Friedrich, a nossa assessora de comunicação, que nós passamos para ela o que nós desejávamos e acredito que ela fez isso com muito profissionalismo. Então, eu quero abrir esta nossa homenagem prestando uma homenagem para a Nativa, mas três colegas nossos que não estão fisicamente aqui presentes conosco, mas que espiritualmente tenho certeza que estão aqui aplaudindo e sendo também homenageados. Um que, no início, no embrião, lá no, quando foi discutida a possibilidade de um canal de FM para então Guaratã, conversou muito com Cláudio Zapp, com todos, e dando suas opiniões, um grande compositor, e que também tem sua história na Rádio Nativa e aqui nesse Parlamento. Quero mostrar para vocês, então, para que possamos saudá-los junto com a Nativa, com uma grande salva de palmas, os companheiros Elvio Carlosso, companheiro Humberto Gavi Zanatta e companheiro Leonel Couvero. Em nome deles, homenageamos a todos aqueles que já passaram pela Nativa e fisicamente não estão mais conosco. Então, rendemos essa homenagem a eles e apresentamos para vocês agora, então, um pouco da história da Nativa, para que vocês conheçam um pouco mais, contada por quem faz a Nativa. Quando amanhece em Santa Maria da Boca do Monte, o primeiro mate amargo já vem logo acompanhado da boa música nativista. Desde a primeira hora da manhã até a alta madrugada, é a Rádio Nativa que faz companhia na casa, no trabalho, no carro, de todo bom tradicionalista. Fundada em 27 de abril de 1989, a Nativa 99.5 FM completa agora seus 30 anos. Três décadas de uma bela história de amor pelo Rio Grande, pela nossa gente, pela tradição gaúcha. Faz uns 3 anos que é direto, assim, quase 24 horas. Só desligo ao meio-dia, que eu gosto de ver as notícias, e depois eu continuo na Nativa, no carro, em casa, sempre. Inclusive, eu ligo meu rádio 6 horas da manhã no meu quarto, né? Porque eu acordo cedo e então eu estou escutando a Nativa direto. Mas quem conhece a Nativa hoje como uma rádio consagrada em toda a região central do estado, nem imagina a grande batalha que precisou ser vencida na década de 80 para que o sonho se tornasse uma realidade. Entre uma tentativa e outra, levou cerca de 10 anos para que o edital do Ministério das Comunicações contemplasse a abertura da então chamada Rádio Guaratã Nativa FM. Os méritos são dos amantes do nativismo em Santa Maria, com destaque especial ao idealizador e fundador Cláudio Zapp. Eu sou apaixonado por rádio, e aí a Nativa, desde pequenininha, está com a gente e se firmando cada vez mais. E a luta que é feita com garra, com paixão, merece reconhecimento, então acompanhei muito de perto a luta que foi feita para conseguir a então Guaratã FM e hoje essa rádio de valor, líder na região, que é a Nativa FM. Sim, acompanhei e com muita alegria que hoje é uma rádio consagrada graças à mão dele e de alguns
que acreditaram como ele que a rádio era viável e hoje está essa rádio aí imensamente reconhecida. Além de ser uma rádio de grande alcance, com cerca de 20 funcionários e um público fiel em toda a região, a Nativa carrega consigo um caráter familiar, que mistura laços sanguíneos com fortes vínculos de amizade e companheirismo. Toda essa busca que teve o pai por conseguir o canal, que iniciou 10 anos antes de ganhar o canal, ou seja, 5 anos antes de eu nascer, foi iniciada a busca pelo canal de FM, que hoje é a Rádio Nativa. E quando eu nasci, ainda faltavam 5 anos para esse canal ser conseguido. Então tudo isso, embora não tenha a consciência disso até os 6, 7 anos da idade, isso acabou fazendo parte, né, do início da minha vida até hoje. A Nativa tem um alcance regional invejável e não só o alcance, mas tem uma grande audiência regional. Nós temos cidades no entorno aqui que tem a Nativa como uma das principais rádios. Exemplo, São Gabriel, Caçapava do Sul. Temos muitos ouvintes nessas cidades. E a região central do estado. Pelo segmento da Nativa de Santa Maria, Nativa FM, ela tem um público cativo, um público que gosta da emissora, participantes de todas as cidades aqui do entorno de Santa Maria. A gente atinge mais de 50 municípios, então tem um público bem diversificado e bem abrangente. Nestes laços misturam-se também os terrenos. Lado a lado, duas rádios irmãs dividem espaço e trocam experiências. Quando ela iniciou, era ali na Galeria do Comércio, no mesmo prédio onde era a Guaratã AM. Né, só, se não me engano, era no segundo andar e a Guaratã AM era no último andar. Depois a Nativa foi para o prédio da Cassisme, o primeiro andar do prédio da Cassisme, que é ali na Provenâncio Aires. E por fim, ela veio para cá em 2002, que é onde nós estamos aqui na Avenida Walter Jobim, junto com a Rádio Membuí, no mesmo prédio. São irmãs praticamente, né? Porque a Nativa ajuda muito em Membuí e a Membuí também colabora muito com a Nativa. Então, uma correlação muito saudável a relações humanas, relações fraternas, de irmão para irmão, de amigo para amigo. Então, é uma coisa que colabora muito no nosso dia a dia e para atingir nossos objetivos. É muito salutar essa parceria de vizinhança, realmente. A Nativa pode ter passado por mais de um endereço, pode ter mudado de nome, mas o que não muda nunca é a busca pela união da equipe, os tradicionais valores, a manutenção dos programas padrões. Nestes 30 anos, o esforço é constante pela perpetuação do amor ao tradicionalismo gaúcho. Então nós temos blocos que desde o início são formatados para nós termos o total da programação da rádio, que sempre foi assim. Nós, acima de tudo, buscamos a qualificação da letra, da música e do cantor. Isso são pontos primordiais na nossa programação. Uma das grandes características da Nativa, trabalhar com a música do Rio Grande, por quê? Porque a música do Rio Grande trabalha com a nossa cultura, com a nossa história, com os nossos sentimentos, com os nossos valores, e os ouvintes dão se mostram muito, muito ativos, né? Muito participativos, muito interativos. Esta é uma das grandes características da Nativa. Sou testemunha diária do trabalho que realizamos aqui. É um trabalho de equipe, é um trabalho com amor, é um trabalho de generosidade e, acima de tudo, um trabalho de amor ao rádio e mostrando sempre, né, aos nossos ouvintes as coisas do Rio Grande, nossas tradições, através da música e também dando muito espaço aos compositores. Estou muito feliz com o aniversário da rádio e de fazer parte desta equipe desde sempre. Eu tenho a Rádio Nativa como se fosse uma parte da minha casa. E os companheiros todos, a direção da rádio, pessoas muito queridas da gente, os funcionários todos, os colegas, né? E aqui nós construímos juntos uma família, que eu creio que essa família vai por toda a nossa existência, né? Eu passei a fazer parte da história da Nativa logo que as duas vieram para cá, né?
a partir de julho, de dia 30 de julho de 2002, que era de vir pra cá, todo mundo me conhece, tanto os daqui de dentro como os de fora também, que os que já trabalharam em rádio também, que já saíram também. No período do nosso trabalho nós tivemos a felicidade de todo o conjunto, porque ninguém funciona sozinho, o conjunto da Nativa e mais a experiência que eu fui adquirindo com o tempo, propiciou que a emissora tivesse, inclusive, primeiros lugares, entre 2, 3 anos, primeiros lugares da programação geral das emissoras de Santa Maria, mesmo sendo uma rádio segmentada. Um trabalho de equipe, de pesquisa, boa safra de músicas, boas safras de festivais. Então, nós tivemos essa felicidade de estarmos entre os primeiros colocados aqui em Santa Maria. O trabalho, que é feito com paixão, com toda certeza é muito bem reconhecido pelos ouvintes, que são cativados diariamente por uma programação singular, pensada pelos radialistas e funcionários da Nativa. Como o Rio Grande do Sul exportou muita gente que quis ir embora para se tornar empresário no Mato Grosso, no Paraná, Santa Catarina, Brasília, esse pessoal acho que não encontra outra rádio semelhante à Nativa e nos acompanha através da internet. Comum, é frequente receber mensagens de ouvintes que estão em Brasília, estão em Natal, estão em Miami, estão na Suíça, né, que são daqui. Por quê? Porque com isso eles se aproximam do Rio Grande. Eu vejo o rádio hoje, e vejo a Rádio Nativa com seus 30 anos, uma emissora voltada para todas as idades, raças e credos, cores, neste país tão querido nosso, dessa integração de raças. Quem ouve a Rádio Nativa se apaixona, né? Eu te diria que a Rádio Nativa é minha noiva, acho que vou casar com ela. Tem muita programação, tem para todos os gostos, e o pessoal lá são maravilhosos. Eles são muito atenciosos e eles entram dentro da casa da gente e ficam, né? Eu escuto o programa do Valdir Oliveira todos os sábados de noite, que inicia das 8 até a 1 hora da madrugada. E também escuto também assim, aquela programação que eles têm, aqueles programas que tem de tarde no Ativista. Então eu sou um ouvinte cativo da Nativa. Quando tenho tempo, eu estou sempre escutando a Nativa. Eu gosto das músicas que dá na Nativa. As músicas do Gaúcho de Passo Fundo e do São Pedro. Eu gosto de escutar Nativa porque eu amo música gaúcha e a Nativa toca tudo quanto tipo de música, então eu amo Nativa por isso. Desde o início, eu escuto direto em casa, quando ela lá fora também ouvia direto, igual ela, acho que não tem. Tu pode participar, tu pode ligar, tu pode mandar mensagem, tu pode... Olha, é maravilhoso. Sou uma fã da Rádio Nativa. O que a Nativa representa na tua vida, esses 30 anos de Nativa pra ti? Uma filha. Uma filha. Uma parceria na lida do campo, uma companhia para matar a saudade das origens. De uma maneira ou de outra, a Nativa ocupa um espaço especial no coração dos colaboradores e dos ouvintes. Cada qual se identifica de uma forma, e os laços vão se amarrando, se reforçando, a cada dia e sempre mais. Rádio Nativa FM, orgulho de nossas raízes. É claro que nós gostaríamos de que cada funcionário pudesse falar, mas o tempo é pouco, mas todos com certeza são importantes. E também temos aqui o depoimento de algumas lideranças da nossa região, como os nossos deputados e mais aquele que representa os veículos de comunicação de Santa Maria. Prezado vereador Valdir Oliveira, senhores vereadores, senhoras vereadoras, direção da Rádio Nativa FM, seus servidores, é uma alegria muito grande poder estar aqui trazendo a minha homenagem, o meu reconhecimento a esse magnífico trabalho que durante 30 anos tem transformado a nossa Nativa FM
numa referência para o Estado do Rio Grande do Sul e para o Brasil da qualidade musical e do resgate da nossa cultura. Santa Maria sempre foi uma cidade que teve um trabalho muito importante, desde a tertúlia, lá nos idos dos anos 80, grandes compositores, grandes intérpretes, e a Nativa fez com que esse histórico, esse trabalho, se tornasse um patrimônio da nossa cidade. Por isso, eu quero aqui deixar o meu abraço, Valdir, o meu reconhecimento e o meu desejo de que esse sucesso possa perdurar por muitos e muitos anos. Um abraço e parabéns a todos vocês. Eu tenho muito prazer também e orgulho de poder estar mandando esse chasque, né, pelo aniversário da Rádio Nativa. São 30 anos de história, 30 anos de uma linha extremamente importante. A linhagem da Nativa exatamente é fortalecer o nativismo, a música nativa. E eu tenho muito prazer de dizer que todas as vezes que eu estou por Santa Maria, que eu estou no carro, eu estou sintonizado na Rádio Nativa. Eu tenho também outra coisa muito que me identifica muito com a Rádio Nativa. A Rádio Nativa, ela nasceu, né, instalou-se no dia 27 de abril, no dia de aniversário do meu casamento. Então, todo o aniversário da Rádio Nativa, também comemoro junto o meu casamento, e tenho certeza que esse casamento também da Nativa com a sociedade, com aquilo que eu penso, ela expressa exatamente uma grande audiência da sociedade. Que bom que a gente possa estar tendo, neste momento, homenageando a Rádio Nativa e principalmente reconhecendo esta emissora tão grandiosa. Um grande abraço a todos os funcionários, a toda a direção, a todos aqueles que fazem a Nativa, de fato, ser enorme, porque ela é muito maior do que o coração do Rio Grande. Me orgulho de poder fazer parte dessa história. Parabéns, vida longa à Rádio Nativa, continue levando a música aos quatro cantos do Rio Grande. Olá, amigos da Rádio Nativa. A Associação dos Veículos de Comunicação de Santa Maria se associa às homenagens pelos 30 anos de histórias da rádio. Uma rádio que mescla informação e entretenimento, divulgando a música gaúcha a milhares de ouvintes espalhados pela região central do estado. Uma rádio que tem no seu slogan orgulho por suas raízes. E nós, comunidade e ouvintes, temos orgulho do propósito da emissora em divulgar a cultura do Rio Grande na sua qualificada programação. Parabéns, amigos da Nativa. Parabéns, direção e funcionários. Parabéns pelos 30 anos de uma trajetória de sucesso. E nesses últimos minutos, nós temos um presente para a Nativa e para todos nós, a Nativa que nos alegra com as músicas que a gente constantemente ouve. Hoje nós vamos homenagear a Nativa com duas canções feitas para a Nativa. Nós trabalhamos muito para que pudéssemos apresentar, juntamente com o poeta, compositor Salvador Lambert, com o amigo Didi, e nós três juntamos algumas frases e fizemos duas músicas, dois estilos, dois ritmos diferentes. Uma que o Valdetar Biasi e os Ginetes nos presentearam com suas vozes, seus instrumentos, e a outra com o grupo Criolaço, o novo grupo que está surgindo em Santa Maria. Então, nesse final, essas duas músicas que é um presente para a Rádio Nativa. Então vamos ouvir, talvez passe um minutinho, presidente, mas a gente quer mostrar para vocês. Nativa, são 30 anos. Aplausos, pois tu merece. Quanto mais o tempo passa, nosso amor por ti mais cresce. Mais chucra que o minuano, soprando canções e preces. Voz campeira do Rio Grande, vaquiana por natureza,
espelho quem te reflete desta pampa em suas riquezas. Nativa, são 30 anos, aplausos, pois tu mereces. Quanto mais o tempo passa, nosso amor por ti mais cresce. Regalo pra nós gaúchos, parceira do dia a dia. Teu permisso é vitalício, sarandei entre as famílias. Regalo pra nós gaúchos, parceira do dia a dia. Teu permisso é vitalício, sarandei entre as famílias. O cantar da seriema nas manhãs quando te escuto. Sentinela da querência, sinuelo deste reponte, sonorizando canhadas, coxilhas, várzeas e montes. Nativa, são 30 anos, aplausos, pois tu mereces. Quanto mais o tempo passa, nosso amor por ti mais cresce. Regalo pra nós gaúchos, parceira do dia a dia. Teu permisso é vitalício, sarandei entre as famílias. Regalo pra nós gaúchos, parceira do dia a dia. Teu permisso é vitalício, sarandei entre as famílias. Nativa, são 30 anos, aplausos, pois tu mereces. Quanto mais o tempo passa, nosso amor por ti mais cresce. Regalo pra nós gaúchos, parceira do dia a dia. Teu permisso é vitalício, sarandei entre as famílias. Regalo pra nós gaúchos, parceira do dia a dia. Teu permisso é vitalício, sarandei entre as famílias. Agora, o grupo Criolaço, essa Salvador Lamberti, com a participação nossa também e do Didi. Quando o vivente nasce, Deus dá o sopro da vida, e a vida se faz canção, reacendendo a chama viva. É essa a homenagem do grupo Criolaço, a nossa rádio nativa. Um cantor rompe as distâncias, despertando as madrugadas, até o prelúdio da noite, em dueto a passarada, até o prelúdio da noite, em dueto a passarada. O melhor dos acalantos para as nossas emoções. Sinuelo de mil repontes, linestário de canções. O melhor dos acalantos para as nossas emoções. Cantiga que vai comigo por todo lugar que eu andei. Escutando noite e dia.
quadrantes do mundo. Vai. Nós pedimos escusas para a nossa presidenta, passamos um minutinho. E essas duas músicas, homenagem então para a Nativa, estarão sendo cantadas ao vivo pelos grupos no próximo dia 4, lá no CPF Piá do Sul, no jantar show em homenagem aos 30 anos da Nativa. Quem quiser assistir ao vivo, grupo Os Ginetes e também o grupo Criolá estarão apresentando ao vivo essas duas músicas. Muito obrigado, senhora presidente, obrigado, senhores vereadores, seu Cláudio Zapp, demais direção, funcionários, ouvintes, amigos, esta nossa simples homenagem pelos 30 anos desta nossa grande rádio. Uma homenagem do Poder Legislativo de Santa Maria, automaticamente isto é uma homenagem do povo de Santa Maria, o qual representamos aqui. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos nós e que a Nativa tenha vida longa. Obrigado. Interrompemos a sessão por 3 minutos para tirarmos uma foto aqui no, com todos que estão, os funcionários e os representantes da Nativa aqui na frente conosco. Presidenta, podemos convidar também os autores da música, o Didi, o Valdetar, também os ouvintes que, da Nativa, quiserem registrar esse momento juntos também, com todos os vereadores.
para tomar a sessão. Foi solicitado o tempo da bancada PT, né? Por 10 minutos. E também a bancada foi MDB? Mais 10. Questão de ordem, presidente. Sim, tinha pedido um espaço da liderança do governo para uma reunião da bancada governista. Isso, liderança do governo, então, por 10 minutos. Agora? Agora. Obrigado. Senhores vereadores, então tomem seus assentos para continuarmos a sessão. Antes de entrarmos na ordem do dia, temos aqui a pedido do vereador Adelar Vargas. O senhor Rodrigo e o senhor Adelar do INSS, são superintendentes da regional do INSS, que querem conversar conosco a respeito das questões funcionais deles. Então, eu solicito que os vereadores venham até aqui à frente. Por 5 minutos, para que nós possamos ouvir os seus pedidos. Os vereadores aqui na frente, então. Senhores vereadores, o senhor é o Rodrigo. Para continuarmos a questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Eu gostaria de usar o espaço regimental da comissão, para apresentar o relatório final dos trabalhos da Comissão Especial para analisar o projeto de resolução legislativa 4798/2019. Deferido, vereador. Até 10 minutos. Vamos fazer a verificação de quórum, então. Depois, na sequência, o vereador César Guim faz a leitura. Vereador Adelar Vargas dos Santos Bolinha em plenário. Vereador Ademar Pozobon em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereador André Agne Domingues, o Deco, em plenário. Vereadora Celita da Silva, professora Celita, em plenário. Vereador César Guim, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereador Deile Silva, doutora Deile. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade Soares Jorjão, em plenário. Vereador Juliano Soares Ujuba, em plenário. Vereador Leopoldo Chulac Lemão do Gás, em plenário. Vereadora Lorena Santos, pastora Lorena, em plenário. Vereadora Luci Duartes, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, professor Maneco, em plenário. Vereadora Maria Aparecida Brizola, doutora Cida, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador Ovidio Maia, doutor Ovidio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário, e vereador Vanderleira, hoje em plenário. Acordo, senhora presidente. Obrigada, vereador. Então, para a leitura do relatório, vereador César Guim, por tempo de 10 minutos. Senhora presidente, Cida Brizola, demais colegas da mesa, colegas vereadores, vereadoras, distrito público, nossos telespectadores da TV Câmara. Vou apresentar o relatório final dos trabalhos da Comissão Especial para analisar o projeto de resolução legislativa número 4798/2019. Diante da conclusão dos trabalhos de análise do projeto de resolução legislativa 4798/2019, que altera o parágrafo 2º do artigo 80 da resolução legislativa
número 09/2012, de 28/12/2012, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Municipal de Santa Maria. A comissão especial nomeada para este fim, segundo o artigo 94 do regimento interno desta Casa, composta pelos vereadores Admar Pozobon, PSDB, presidente, vereador Luciano Guerra, PT, vice-presidente, vereador César Guém, MDB, relator. Tendo como secretário o servidor Rutimar Paim Rodrigues e com ato da instalação realizada aos 9 dias do mês de abril de 2019, vem apresentar o relatório. O referido projeto de resolução legislativa vem propor um novo processo de tramitação aos projetos que exigem formação de comissão especial. Atualmente, as proposições são encaminhadas à Procuradoria e ou Assessoria Técnica, com posterior formação de comissão especial e apreciação em plenário. A proposição em análise inclui neste trâmite, após análise da Procuradoria e ou Assessoria Técnica, a inserção da matéria para avaliação perante a Comissão de Constituição e Justiça, Ética e Decoro Parlamentar desta Casa. Analisando a inclusão desse crivo no processo de tramitação das proposições, constata-se um ganho à medida que cria-se um novo filtro legal onde compete à CCJ examinar a admissibilidade quando a constitucionalidade, juridicidade, legalidade, regimentalidade, técnica legislativa e redação do texto. Outro apontamento positivo a ser feito é quanto à questão onerosa. No processo atual, a proposição que possui óbice legal cumpre a tramitação em sua totalidade, onde o Poder Legislativo deverá arcar com a instituição de secretário à comissão especial, edital em jornal, audiência pública, horas extras, bem como o uso da estrutura de toda a Casa Legislativa. Na nova proposição, em caso de óbice legal, o processo é concluído na CCJ, evitando o desperdício de recursos e resguardando a Casa Legislativa. Um exemplo bastante pertinente é que atualmente tramita no Congresso Nacional é a reforma da Previdência, sendo uma emenda à Constituição, a qual exige formação de comissão especial e que no momento está em pauta na CCJ, a qual foi aprovada. Por fim, os membros dessa comissão especial chegam ao entendimento de que o presente projeto de resolução legislativa que propõe a inclusão da análise das proposições perante a CCJ não extingue nenhum direito dos vereadores de apresentarem novos projetos, e sim possibilita um novo suporte legal no processo. Diante do exposto, consideram-se concluídos os trabalhos desta comissão especial. Santa Maria, 18 de abril de 2019, assina o vereador Admar Pozobon, presidente, o vereador Luciano Guerra, vice-presidente, e o vereador César Aguém como relator. Obrigado, presidente. Entrando, então, na ordem do dia. Discussão única e votação. Número 1, projeto de resolução legislativa número 4798 de 2019, de autoria do vereador Ademar Pozobon, altera o parágrafo 2º do artigo 80 da resolução legislativa número 09/2012, de 28 de dezembro de 2012, que dispõe sobre o regimento interno da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Parecer favorável na Procuradoria em 3 de abril de 2019. Relatório final entregue em 24 de abril de 2019, opinando pela normal tramitação do projeto. Em discussão? Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, presidente. Peço vistas. Deferido. Eu só vou ler o artigo, então, que 177 do nosso regimento. Antes de iniciar a discussão de um projeto, será permitido adiá-la por prazo que não ultrapasse a data da sessão ordinária seguinte.
O pedido de vistas formulado por vereador não depende de decisão do plenário. Será único e comum a todos os parlamentares interessados. Durante a discussão de um projeto, somente será permitido um pedido de vista. Então, deferido o pedido de vista ao vereador Vanderlei e transfiro, então, a votação para a próxima sessão. Só uma questão de esclarecimento, presidente. Como eu sei, tem que ir na próxima sessão ordinária, que seria terça-feira. Sim. E no caso que o vereador estará em viagem, o que diz o nosso regimento? Essa é a minha dúvida. É a próxima sessão. A próxima sessão que ele estiver... Não, a próxima sessão independente, da Câmara, independente de ele estar ou não. Independente da sua presença ou não em plenário. Isso. Está bem. Mas ele pode até deixar, se for o entendimento dele, pode deixar um documento após a sua análise, até para contribuir com os demais pares dessa casa. Está bem? Não, não, eu sei. Pede de vistas é para olhar o projeto, todos nós sabemos. Mas sim, ficou esclarecido. Obrigado. Número 2. Inserção aos anais de autoria do vereador Jorge Carlos Trindade Soares, de Santa Maria, o vereador que subscreve e requer que seja inserido aos anais desta Casa Legislativa o artigo do senhor João Gilberto Lucas Coelho, advogado, intitulado Participação da Sociedade Civil, decreto bloqueia as possibilidades da edição número 5.214, ano 17, página 4, do Jornal Diário de Santa Maria, no dia 20 e 21 de abril de 2019. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão? Não havendo quem queira... Oh, desculpe, vereador. Vereador Jorge, para discutir o projeto. Por tempo de 10 minutos. Senhora presidenta, senhores vereadores, vereadoras, eu acredito que numa cronologia política, desde os meus tempos de infância, vereador Valdir, nunca votei no cidadão João Gilberto Lucas Coelho, mas eu sei que teve familiares que votou nele, inclusive, quando da fundação do PSDB, sem saber para que viria o PSDB, na época, num outro quadro partidário, lá na universidade, no sindicato, muitas assinaturas, vereador Deco, Ademar, Juba, colhemos para a então fundação do PSDB, aqui em Santa Maria. Porque vinha algum partido de centro-esquerda, né? E ali foi positivo ter construído. Mas assim, ó, datado do último dia, ou melhor, sábado e domingo, no Diário de Santa Maria, jornal local, diz o seguinte: participação da sociedade civil, decreto, bloqueio das possibilidades. No que toca a um decreto presidencial do presidente Bolsonaro, cercino a liberdade democrática de participação de muitos conselhos que vêm por detrimento a ajudar na liberdade de expressão, vereadora Lorena, pastora Lorena, vereador Alemão, no sentido de possibilitar essa interação, essa oxigenação da democracia, ou seja, os conselhos fiscalizando os entes, os executivos. Diz também no artigo dele o seguinte: todo esse arcabouço participativo institucional acaba de sofrer um duro revés atrás de um mero decreto presidencial, no artigo datado e já falado do jornal Diário de Santa Maria. Para isso, venho solicitar a aprovação da inclusão nos anais desta Casa Legislativa o artigo do ex-vereador desta casa, desse Poder Legislativo, João Gilberto Lucas Coelho, ex-deputado federal, ex-vice-governador, que publicado no jornal, já citado, no dia 20 e 21 de abril, que tem como título Participação da Sociedade Civil, Decreto Bloqueia Possibilidades. No dia 11 de abril foi assinado pelo senhor Presidente da República, Jair Bolsonaro, o decreto
número 9759/2020, que extingue todos os órgãos colegiados criados por decretos e ou portarias de toda a administração pública federal. A justificativa para tal extinção seriam razões de economia administrativa, ora, ou desburocratização, ora. O decreto número 9759 traz incerteza jurídica, vereador Deco, e coloca em perigo várias instâncias políticas, sociais, ambientais e mesmo monetárias. Traz mais riscos para a democracia brasileira do que se imagina. Ao fazê-lo, este governo mostra mais uma vez sua imperícia frente aos princípios tão caros à democracia, como a participação e a cidadania. Significa, na prática, que órgãos colegiados são instâncias que elaboram, fiscalizam, decidem sobre determinada política pública. A história dessas instâncias nos remete à conquista da Constituição Brasileira de 1988. Desde quando foi consagrada a participação da sociedade civil nas políticas públicas. Assumindo variados formatos, esses órgãos colegiados contam com representantes da sociedade civil para a proposição, acompanhamento e fiscalização de políticas públicas, em especial de área social também. Possibilita a realização de audiências públicas e discussões abertas à população em várias matérias. A extinção de forma ampla, sem detalhar de quais órgãos estão falando, tem como efeito imediato uma enorme segurança jurídica. Embora estabeleça o prazo de 19 de março para que os órgãos enviem a relação de colegiados em atuação, o decreto entrou em vigência imediatamente, ou seja, não se sabe se os órgãos colegiados a que se refere o decreto já estão extintos ou somente passíveis de extinção, caso não sejam encaminhados com justificativa de existência no prazo estipulado. Como também não é claro exatamente o número que isso representa, estimando-se que até 700 órgãos colegiados existam no Brasil, inúmeros órgãos colegiados que têm atribuições essenciais para a efetivação de várias políticas públicas. Por exemplo, um comitê passível de extinção por esse decreto é o COPOM, Comitê de Política Monetária. Paz, meus senhores, regulado pela circular número 3.868, de 19 de dezembro de 2017, pelo Banco Central do Brasil. Ele é composto estritamente pelo governo e responsável por definir toda a política monetária do governo. Ou seja, no momento, não é claro quem definirá tais diretrizes, desde o dia 12 de abril. Quando o chefe do Poder Executivo edita um decreto, o mesmo não precisa ser submetido ao Poder Legislativo. E essa é hierarquicamente abaixo de uma lei. Portanto, só pode extinguir colegiados previstos em outros decretos ou portaria. Aqueles previstos em lei continuam existindo. Muito embora ainda seja incerto o futuro de alguns criados por lei, mas com funcionamento regulado via decreto. O decreto se estende para toda a administração pública direta, autarquia ou fundacional, isto é, no caso do decreto editado pelo presidente Jair Bolsonaro. Além de ministérios, se aplica também a institutos federais, universidades, entre outros órgãos da administração pública direta. O decreto do presidente extingue pelo menos 35 conselhos sociais. Os dados são de levantamento preliminar que mostra, entre os colegiados eliminados, conselhos nacionais da pessoa com deficiência, de direitos de LGBT, do idoso, das cidades, das políticas públicas sobre drogas, de segurança, de relações de trabalho, entre outros. A edição do decreto se aplica tanto àqueles com participação da sociedade civil como os
estritamente do governo, os grupos de trabalho interministeriais, por exemplo. Também revoga explicitamente o decreto 8243 da Política Nacional de Participação Social. O presidente Jair Bolsonaro declaradamente contraria a participação social e as políticas públicas de promoção de direitos humanos. Extingue e limita a criação de órgãos colegiados no governo federal. De acordo com o levantamento preliminar feito pela Associação Brasileira de Organização Não Governamentais, ABONG, dos 70 órgãos desta natureza sistematizados e listados pela Secretaria-Geral da Presidência da República em 2014, 35 estariam extintos. Até o momento, as principais políticas relacionadas aos direitos humanos e aos direitos fundamentais afetados são igualmente racial, indígena, moradia, educação, LGBT e meio ambiente. A ABONG ressalta que colegiados criados depois de 2014 com a participação do governo não estão nesta relação. Queria dizer muito mais, mas com o decorrer do tempo, senhora presidente, conselhos, comissões previstas em leis não estão afetados, como os conselhos de saúde, assistência social, da criança e do adolescente, entre outros, que foram aprovados no Congresso Nacional, alicerçado na Constituição Federal. O efeito de maior repercussão da extinção de comissões provavelmente será a permanência das estritamente interministeriais. A meta do governo reafirma o chefe da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, é abater, vejam só, cerca de 700 colegiados que atuam na administração federal direta e indireta. No artigo, João Gilberto Lucas Coelho cita: a extinção dos grupos viola o modelo constitucional de formulação e implementação de políticas públicas. Para concluir, senhora presidente, que demanda a participação e fiscalização popular. Portanto, se observa que o programa defendido na campanha do atual presidente vem bem de encontro a isso. Eu peço, pelo adiantado, porque teria muito mais ainda a discutir, que os nobres pares dessa casa, independente da questão ideológica, política, partidária, vereadores, situação, oposição, reflitam, porque essa é a casa do povo, vereadores. E esse decreto, no mínimo, nos anais dessa casa deveria ficar registrado. Se não, outras medidas, assim eu digo. Obrigado. Vereador André Domingos, por 10 minutos. Senhora Presidente, vereadora Cida, colegas vereadores, em especial o nosso colega Jorjão, venho a esta tribuna fazer coro à sua preocupação e à sua defesa. Estamos aqui diante do tema mais precioso para um Estado republicano, que é a democracia, que é o governo do povo, pelo povo e para o povo. Democracia é participação. Democracia é cidadania. A ideia de república vem daí, coisa pública. Se é pública, todos precisam ser informados, participar, colaborar. A ideia de cidadania é um sustentáculo esculpido no inciso 2º do artigo 1º. Mas antes dele, já o artigo 1º, parágrafo único, diz: todo o poder emana do povo que o exerce por meio de seus representantes, ou de distintas formas e instrumentos que caracterizam essa Constituição. E aqui trago esta voz. Esta é a Constituição cidadã. Cidadã justamente por potencializar inúmeros meios, formas, instrumentos de participação. E os conselhos são vitais para a democracia, para o exercício da cidadania, para dar vida ao que nós compreendemos enquanto legitimidade, autenticidade e operatividade das ações do Estado no Estado. Eu recordo aqui
do artigo 37, no seu parágrafo 3º, e destaco esta base legal para que os colegas que acompanham ao público que nos assiste possam verificar o que dispõe lá, quanto às formas de participação, de busca de informação, e percebam que a antessala da participação em um conselho é a informação do que se passa junto ao Estado. Então, nos surpreende este alerta, e nós agradecemos este alerta do jurista João Gilberto Lucas Coelho, um nome que muito se orgulha Santa Maria, o Rio Grande do Sul e o Brasil. Aliás, lembro aqui do amigo Estilac Xavier, que foi deputado, hoje conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, meu chefe de escoteiro no grupo Tupã-Ciguara, quando ele dizia sempre alerta. Nós precisamos estar sempre alerta do que se passa na nossa República. E uma iniciativa dessas, do presidente Bolsonaro, deve ser analisada, criticada, filtrada, repensada, porque retira da população mais que uma possibilidade, um dever de participação. Mas chamamos aqui uma outra reflexão, que é a falta de cultura para a participação nos conselhos. E uma iniciativa dessas depõe contra a construção de uma cultura de participação nos conselhos. Nós temos que criar instrumentos para estimular a população em participar. Aqui em Santa Maria, Conselho Municipal de Defesa do Patrimônio Ambiental, CONDEMA, toda primeira sexta-feira do mês se reúne nesta casa. Temos que convidar as pessoas a virem participar. Conselho de Saúde, Conselho de Educação, Conselho de Patrimônio Histórico. Estamos agora, junto com o vereador Maneco, vereador Valdir Oliveira, acompanhando os trabalhos quanto ao patrimônio histórico de Santa Maria e a importância deste conselho. Então, é inadmissível que qualquer medida de qualquer esfera do Estado, municipal, estadual ou federal, nos retire instrumentos que consolidam o Estado democrático e o exercício da cidadania. Este é um alerta importante. Parabenizo o vereador Jorjão por trazer à tona essa reflexão do professor, advogado, parlamentar, amigo João Gilberto Lucas Coelho. Nós temos que sempre refletir e ter a empatia de se colocar na posição daqueles que propõem algo mesmo contrário à nossa vontade. O que seria, qual a razão jurídica, qual a natureza, a razão de existência de uma proposta dessas? Me parece que um acautelamento quanto às chamadas falsas democracias, a inautenticidade, a ilegitimidade de alguns grupos, de alguns conselhos constituídos apenas para atender vontades verticais, tendenciosas, às vezes particulares, partidárias, empresariais. Mas o risco deste vício não pode comprometer a envergadura e a importância destes instrumentos. E me reporto aqui a um caso concreto do próprio orçamento participativo, que teve amplamente sucesso, mas também casos de inautenticidade, ilegitimidade e falsa democracia. Não é aquilo que foi desenhado e proposto pelo parlamentar Bernardo de Souza, o pai do orçamento participativo, enquanto prefeito de Pelotas, e que, como deputado estadual, propôs e colocou na Constituição do Estado, que hoje completa 30 anos, no seu artigo 19, o princípio da participação. Eu levaria muito tempo para descrever e interpretar aonde estão previstos na Constituição Federal e na Constituição do Estado estes instrumentos de participação, estes conselhos. Mas, em 2012, vereador Jorjão, apresentei um projeto de tese de doutorado justamente vinculado aos mecanismos de participação popular junto ao Estado Democrático. E agradeço aqui a contribuição que tive da doutora Daniela Miranda, professora, doutora em Sociologia Jurídica, num doutorado de sanduíche de Unicinos e Universidade de Coimbra, de Portugal, trabalhou com Boaventura de Souza Santos. Ela me contribuiu muito e me ajudou muito a compreender também a importância dos conselhos.
E é por isso que vem essa tribuna, levantar esta voz, buscar a sensibilidade dos que nos escutam, não apenas na aprovação da inclusão deste texto que merece a inserção nos anais da casa, mas, fundamentalmente, que participem dos conselhos. Porque a melhor forma de nós demonstrarmos a nossa contrariedade a esta proposta é demonstrarmos força nestes instrumentos. E muitos aqui que se preocupam com saúde, com educação, com meio ambiente, com patrimônio histórico, não participam dos conselhos. Precisamos é revisitar, fortalecer estes instrumentos, jamais limitá-los. Conte com o meu apoio, muito obrigado. Vereador Valdir, então, para discutir, tempo de 10 minutos. Senhora presidenta, senhores vereadores, senhoras vereadores, vereadores e todos aqueles que nos assistem, acredito que não usarei os 10 minutos, mas não poderia deixar de vir até essa tribuna. Até outro dia eu estava pensando em me manifestar a respeito desta possibilidade da retirada do controle social importantíssimo que ocorre através dos conselhos. E esta proposta do vereador Jorge Trindade, o Jorjão, de inserir nos anais da casa este artigo do nosso conterrâneo João Gilberto Lucas Coelho, que foi vereador desta casa quando eu era menino ainda, quando Arthur Marques Pfeiffer era o prefeito de Santa Maria, ele se elegeu vereador, ele era do MDB e Arthur Marques Pfeiffer era da Arena e ele era o genro do prefeito na época, quando o César Schirmer se elegeu também vereador naquele mesmo ano. Eu era muito menino ainda lá em São José da Porteirinha e ouvia os discursos aqui na casa através do programa Câmara em Ação, que era transmitido pela Rádio Imembuí na época. E eu, independente do partido o qual militou João Gilberto Lucas Coelho, tenho uma admiração pelo seu conteúdo, por tudo aquilo que ele representa de pensamento para a sociedade. Então, vereador Jorjão, eu acho que esta casa cumpre com um papel fundamental aqui, aprovando a inserção nos anais da casa este artigo. E é importante trazer aqui esta preocupação, esse debate. Sabe que nós temos aqui, em muitas oportunidades, debatido muitos temas aqui, e na maioria das vezes eu e o vereador André Domingues temos posições contrárias, e isso é natural, é normal, da democracia, mas eu tenho que, neste momento, lhe parabenizar por sua fala aqui, vereador, pela coerência, né, de trazer aqui esta preocupação também. A gente sabe que é uma proposta do presidente, do governo do presidente Bolsonaro, o qual o senhor já várias vezes manifestou que o apoiou para a presidência da República, mas isso não o faz concordar com tudo aquilo que é proposto. Isto é importante e é coerência. Então, nós em Santa Maria imaginar os conselhos não participar ativamente das questões importantes da cidade, imagina nós. Há pouco esta casa, inclusive, já criou vários conselhos, né? O Conselho Municipal do Saneamento, temos aí o Conselho Municipal do Idoso, o Conselho da Criança, o Conselho do Meio Ambiente, nós temos Cidadania, o Conselho, inclusive até a própria FUNCIP tem um conselho lá que estabelece regras e tal. Então,
tantos conselhos, o Conceia que trata da questão da segurança alimentar. Então, nós imaginarmos a nossa sociedade sem a participação do controle social, o Conselho de Saúde, um conselho importantíssimo, né? Inclusive é um dos conselhos deliberativos, né? Então, vereador Jorjão, tem todo o nosso apoio e é importante que esta casa tenha essa posição muito firme na questão de que o fortalecimento dos conselhos, que a não retirada desta possibilidade da sociedade, ela tem uma importância enorme. Por isso, senhora presidenta, senhores vereadores, senhoras vereadoras, eu sou totalmente a favor da inserção deste artigo, não só a inserção deste artigo, como também que nós possamos nos manifestar em todas as instâncias as quais nós tenhamos inserção, de forma contrária a esta possibilidade, ou essa decisão, enfim, de extinção dos conselhos, porque nós estaremos fragilizando, diminuindo o controle social, que é importantíssimo para contrabalançar as decisões de qualquer governo, independente de quem estiver no governo, independente do partido ou da posição ideológica que esteja nos governos, seja governo municipal, estadual ou federal. A participação dos conselhos, muitas vezes, ela barra questões que poderiam ser nocivas para o bem público, para o bem da sociedade. Portanto, esta é a minha opinião. Parabéns, vereador Jorjão, totalmente a favor. Questão de ordem, senhora presidente. Questão de ordem, vereador. Eu solicito que possa colocar em apreciação dos colegas desta casa a minha retirada por um período de uns 30 minutos da sessão, por um compromisso que eu já tinha agendado, julgando que neste horário já estaria concluída a ordem do dia. Eu preciso me retirar uns 30 minutos e, posteriormente, já retorno ao plenário. Conforme o artigo 123, parágrafo 4º, após anunciar a ordem do dia, o vereador que necessitar ausentar-se do plenário por mais de 15 minutos deverá requerer e justificar publicamente a licença, mediante aprovação plenária, sob pena de ser considerado ausente. Então, em votação, ao pedido do vereador Luciano Guerra para que se ausente por 30 minutos. Algum vereador contrário se manifeste? Ou então... Aprovado por unanimidade, vereador. Por 30 minutos, o senhor estará liberado. Vereadora Celita, por 10 minutos. Depois, o vereador Caos, na sequência. Esse que era o correto, que a vereadora dele deveria... Senhora presidenta, demais membros da mesa, meus prezados colegas, público que nos assiste. Parabenizar o vereador Jorjão pela iniciativa da inclusão de um artigo extremamente importante. A Constituição de 88 é clara, e ela não mudou ainda, onde diz que a participação da comunidade, da sociedade, é fundamental, vereadora Cida, para uma sociedade democrática e que possa realmente participar do processo. Os senhores e as senhoras que têm seus filhos em escolas públicas ou não, sabem que nas escolas estaduais e municipais, inclusive privadas, existe também a participação, conselhos escolares, círculo de pais e mestres. E quanto maior a participação,
maior e melhor é a gestão dos espaços. Em tratando-se de conselhos, nós não temos a menor dúvida de que estes são de fundamental importância para um bom trabalho, para a deliberação e fiscalização, muitas vezes, de temas de muita relevância. Portanto, nós aqui clamo que os meus prezados colegas manifestem-se favorável a este pedido de inserção, para que chegue até ao governo Bolsonaro e ele repense e passe a repensar, inclusive, outras medidas antidemocráticas e que esteja e que está, com certeza, prejudicando a nossa sociedade. Como que os nossos filhos, nossos estudantes, os nossos professores das universidades, das escolas, vão conseguir trabalhar de forma isolada, de forma a não ter uma cooperação em discussões importantes, em deliberações importantíssimas para o andamento do trabalho. E aí nós temos, na educação, na construção civil, na saúde, entre tantos. Portanto, senhoras e senhores, estou aqui, neste momento, conclamando e dizendo que nós não podemos admitir que medidas como esta cheguem de cima para baixo, sem a mínima discussão, sem o mínimo questionamento para saber se poderá ser viável ou não. Sabemos da importância da participação e do alto grau de instrução que tem o nosso ex-vice-governador, João Gilberto Lucas Coelho, que é nosso de Santa Maria, na sociedade do Brasil. Portanto, essa sua reflexão muito nos honra, independente aqui de nós estarmos colocando qual a cor partidária ao qual ele está neste momento. O que vale, sim, a ressaltar é que nós precisamos nos manifestar favorável a esta inserção e também fazermos grandes e bons movimentos para que atitudes e decreto como estes continuem acontecendo no nosso país. Obrigada, senhora presidenta, e, mais uma vez, parabenizo o colega vereador Jorjão. Vereador João Carlos, por tempo regimental de 10 minutos. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa, eu confesso que não tinha conhecimento da matéria e tomei conhecimento agora, lendo a página, que está em questão, que o vereador sugere que seja incluído nos anais da casa. Mas eu queria só salientar aqui, e é bom que a gente coloque a verdade sempre nos debates. Ela tem que ser clareza nas nossas defesas, nas nossas ações como parlamentar. E não há motivo, eu diria, nenhum para votar contra qualquer tipo de matéria, porque assim como um vereador pode não achar interessante, o outro vereador acha que é, enfim. Mas eu queria ler aqui uma parte do decreto e que a população também tem que saber, que é o decreto 9.759, que é o decreto em debate, de 11 de abril de 2019, que ele diz assim: simplesmente extingue todos os órgãos colegiados que não tenham sido plenamente regulamentados por lei específicas. Ah, então, acho que eu não vejo também uma aberração. Daqui a pouco, nós temos que analisar se esses conselhos, todos eles têm legalidade, e se a finalidade deles é
pela sociedade como um todo. E isso, como o próprio vereador Domingos falou, existem conselhos direcionados, existem conselhos e sindicatos que trabalham com afins, têm o seu objetivo, e o seu objetivo nem sempre é o do coletivo. Por isso, certamente, vereadores e vereadoras, a gente tem que debater, mas não podemos achar que um conselho criado por um grupo de pessoas, onde existem algumas exigências, algumas legalidades, e que eles não estão legalizados. E esse decreto diz isso, e eu acho que não vejo, não tem nada a ver com o conselho da criança, com o conselho do idoso, conselho, enfim, até transporte coletivo, que estão todos legalizados por lei do nosso município. Então, não podemos citar aqui conselhos legais que não estão nesse decreto. Para deixar bem claro, esse decreto é para conselhos não legais. Então, vereador Jorjão, não vou votar a favor, mas a verdade, para a população, ela tem que ser passada com clareza, os dois lados. Daqui a pouco, o presidente, ou sei lá, a pessoa direcionada para o presidente que deferiu esse decreto, que induziu o presidente a fazer esse decreto, que incentivou, enfim, que convenceu, ele deve ter tido as suas razões e os seus argumentos, que eu não tenho aqui no momento para dizer se ele está certo ou errado. Mas a verdade é que esse decreto é contra conselhos não legalizados. Muito obrigado. Vereador Manuel Bade, por 10 minutos regimentais. Senhora Presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha e principalmente aqueles que, através da TV Câmara ou as redes sociais. Também, quando se faz uma publicação num jornal, nós temos que dar credibilidade e publicidade. É um artigo que foi publicado no jornal da nossa cidade, de uma pessoa respeitada da nossa comunidade, e, por isso, eu não vou, vereador Jorjão, ser contrário a uma matéria onde ele tem os seus argumentos e a sua justificativa. Se fosse uma moção, aí seria diferente. O senhor está pedindo para colocar nos anais da casa uma matéria publicada por um jornalista ou por um político de renome. Sabemos da sua tendência política partidária e o respeitamos, assim como respeitamos cada um dos pares desta casa. Mas a gente tem que ir, e o vereador João Carlos, nesse momento, foi muito feliz, né, que os conselhos, e aqui está um grande, que eu tenho admiração, o André Domingues, quando se fala em conselho, né, André? Vamos dar exemplo Santa Maria. Nós temos e hoje recebemos o Conselho Municipal de Saúde, que nos representa, é constituído por lei, por lei. E constituído por lei, ele é consultivo e deliberativo. O mesmo Conselho do Meio Ambiente, inclusive nós estamos pecando nesta casa em alguns projetos que estão passando por aqui, em não pedir o parecer do Conselho de Meio Ambiente. Até tem que fazer uma revisão nesse sentido, e o mesmo com relação ao Conselho de Saúde, que é consultivo e deliberativo. Tem outros conselhos do idoso, enfim, criança, adolescente. Nós estamos propondo um conselho que não saiu do papel, Conselho de bem-estar animal. Nós fizemos a lei do microchip para identificar o animal, nós fizemos a lei da central de bem-estar animal, que é lei, e propomos à sociedade um conselho municipal, vereador Bolinha, que é um dos defensores do animal, um conselho municipal de proteção animal. E acho que é super importante e válido. Mas para ele ter essa importância e ser válido, tem que passar por esta casa, aprovar esta casa, e aí sim ele ser regulamentado.
E o que diz aqui é bem claro, e o senhor foi muito feliz quando disse, conselhos que não têm regulamentação legal, não está na lei. E aí pode ser o conselho para defender uma posição política partidária, pode ser conselho para defender uma classe X, Y ou Z. Então, conselhos que fizeram muitas vezes, talvez, e eu vou me inteirar mais a respeito do tema, vamos ver qual é os conselhos, quem é que sabe quais os conselhos que ele está propondo a excluir. Tenho certeza que não é um conselho a nível nacional que defenda a saúde. Tenho certeza que não é nem um conselho a nível nacional que defenda a educação. Tenho absoluta certeza, vereador César Guim, conselho que defenda a segurança nacional. Esse, sim, tem representatividade, tem legalidade, e aí diz a nossa CCJ, constitucionalidade, regimentalidade e juridicidade fundamentada. Então, vereador Jorjão, vou votar, porque vai para os anais da casa. Mas, se fosse em relação a uma moção de repúdio ao ato, eu estaria votando contrário, por entender que tem muitos conselhos que não está, ele já está bem claro, ele mesmo coloca no seu artigo, que não regulamentado por lei. E o que não é regulamentado por lei não tem valor, na minha opinião. E aí, quando se fala em Constituição Federal, tem gente que não votou a Constituição Federal quando passou na casa. E, às vezes, vem nessa tribuna e defende a Constituição Federal. Não é o caso do Democratas. Muito obrigado. Alguém mais para discutir? Não havendo quem queira discutir, vamos para a votação. Os vereadores que concordam com a inserção aos anais da casa permanecem como estão, então se manifestam o contrário. Aprovado por unanimidade. Questão de ordem, vereadora presidente. Questão de ordem, vereadora. Em nome da bancada do PSDB, como líder da bancada do PSDB, agradecemos ao vereador Jorjão por essa proposição e, de certa forma, é um presente ao João Gilberto Lucas Coelho, que está de aniversário hoje, e a gente fala isso em nome da bancada do PSDB, porque ele militou por muitos anos na nossa bancada. Perfeito. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador. Solicito que a senhora consulte os líderes para a inclusão na hora do dia do meu pedido de autorização de viagem para o dia 30 de abril, que é na próxima terça-feira, para participar de um fórum de gestores esportivos no dia 30. Inclusive, tem vereadores da casa que já vai passar hoje também na hora do dia a autorização de viagem. Estou pedindo que inclua a minha daí, que é só no dia 30. Tá bom. Consulto, então, os líderes de bancada para inclusão na ordem do dia o pedido de viagem do vereador Juliano. Os líderes de bancada que se manifestem. Está aprovado, hein? Então, o seu pedido está na ordem do dia de hoje. Eu vou me ausentar em representação da casa e, em seguida, eu retorno. Discussão única e votação número 3. Autorização de viagem número 6641 de 2019, de autoria do vereador Vanderlei Araújo, requer autorização de viagem a Porto Alegre nos dias 28, 29 e 30 de abril. Requerimento à disposição da diretoria legislativa pelo site https://câmara-smrs.gov.br. Câmara, proposição barra pedidos de autorização, /2019/0/1/0/52820
Lista, texto, proposição. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem de alguma maneira. Não havendo nenhum vereador que discorde, aprovada por unanimidade. O vereador tem que discutir. Se ele não quer discutir. É obrigatório a discussão da viagem? É? Eu não quero discutir. Eu não quero discutir. Obrigado a discutir. Não sei. Não, questão de ordem. Questão de ordem, vereador. Eu acho que, com relação à viagem, o vereador está solicitando, o plenário autorizou, discute se quer. O que ele tem que fazer no final é um relatório para prestar conta a todos nós. É o meu entendimento. Caso contrário... Meu, né, também. Porque a senhora tem aí, pode fazer a leitura da agenda dele. A lei municipal diz que tem que discutir. Agora já passou. Autorização de viagem número 6653 de 2019, de autoria da vereadora Celita da Silva, professora Celita, Adelar Vargas Bolinha e Alexandre Vargas. Requerem autorização de viagem a Porto Alegre nos dias 28, 29 e 30 de abril. Requerimento à disposição na diretoria legislativa e no site da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Em discussão. Vereadora Celita, pelo espaço regimental de até 10 minutos. A tribuna à sua disposição. Senhora presidenta em exercício, prezados colegas, gostaria de expor aqui a viagem que vamos estar realizando com diversas agendas, saindo de Santa Maria dia 28 à tarde, retornando no dia 30 após inúmeras agendas. Estará me acompanhando o vereador Adelar Vargas, o Bolinha, e o vereador Alexandre Vargas. Dizer também que o vereador... Será um privilégio também a companhia no carro do vereador Vanderlei, porque ele vai aproveitar a carona do carro. Na segunda-feira, senhores e senhoras, nós vamos, a agenda, às 9 horas da manhã, será na Secretaria de Obras e Habitação, com acerca de obras escolares. Nós gostaríamos de saber quais são as diretrizes e as propostas para as nossas escolas da rede estadual. Já às 10h30, vamos estar na Secretaria de Planejamento, Orçamento e Gestão e vamos tratar a pauta, buscar subsídios para a elaboração de projetos voltados a políticas públicas em áreas de atuação do município. Às 14 horas, nós vamos estar com Débora Dias, que foi nossa delegada, para ver e conhecer as pautas que a nossa, então, ex-delegada está tratando na questão das questões, das políticas públicas para as mulheres no estado do Rio Grande do Sul. Segurança da mulher. 16 horas, na Secretaria de Transportes, com a pauta Recuperação Asfáltica da VRS 830 e RS 516.
Na terça-feira, nós vamos nos encontrar com o senador Paulo Paim, e os senhores têm conhecimento, a comunidade em geral tem conhecimento, que está instaurada nesta casa uma frente parlamentar para nós trazermos para Santa Maria um campus do Instituto Federal Farroupilha. E nós vamos iniciar, nesta, aproveitando a estada do deputado Paulo Paim, não é, vereador Adelar Vargas, vereador Alexandre Vargas, nós vamos aproveitar para nós iniciarmos um debate bem importante nesta área. Também a CRIR, que é uma cooperativa de resíduos, vai estar também com o senador buscando, reivindicando pautas muito importantes que estão no Senado Federal. Às 14 horas, teremos uma reunião na educação, de educação para nós tratarmos, e aqui eu queria dizer que nós vamos estar representando a Comissão de Educação, e aqui vou estar como presidenta da comissão, a vereadora professora Tia da Mota como vice-presidenta, vereador Bolinha, vereador Jorjão, vereador Luciano Guerra, vereador Maneco e vereador Alemão do Gás, onde já discutimos na Comissão de Educação um projeto no mês de agosto, vereador Domingues, onde nós queremos tratar a questão do bullying no contexto escolar. O nosso tema será paz nas comunidades escolares. Então, nós vamos apresentar ao diretor-geral da Secretaria de Educação, do gabinete do secretário de Educação, essa proposta, esse tema, para que lá em agosto possamos reunir muitas escolas, muitos educadores da nossa cidade e região. Também nesta agenda, nós vamos estar tratando sobre a questão das políticas públicas das escolas indígenas, e aqui nós temos duas, a comunidade Caigangue e a comunidade Guaranis. Tive o privilégio de receber agora esta tarde, senhora vice-presidenta da Comissão de Educação, um telefonema da SEDUC, nos recebendo, confirmando e nos recebendo com muito carinho, porque o tema do nosso seminário foi muito bem aceito pelo secretário, e ele, não conseguindo nos atender, vai, então, passar a agenda para o secretário-geral. Após esta agenda, nós vamos estar também na Assembleia Legislativa, no gabinete dos deputados Mainardi, Edson Brum, entre outros, também levando as nossas demandas e pedindo apoio às nossas reivindicações e pautas que nós vamos estar apresentando nos dias 29 e 30 deste mês de abril em Porto Alegre. Seria isso, senhoras e senhores, e eu gostaria de contar, gostaríamos de contar, então, com a aprovação desta pauta. Obrigada, vereadora Celita. Questão de ordem, vereador. Questão de ordem, presidente. Só a título de esclarecimento, houve um equívoco no pedido de viagem, mas nós iremos juntos no mesmo carro dos outros colegas vereadores. As agendas também. Ok. Não havendo nenhum vereador mais para discutir, em votação. Vereadores que concordam permanecem como estão, os que discordam manifestem-se de alguma maneira. Não havendo nenhum vereador ao contrário, aprovado por unanimidade. Primeira discussão. Tem mais uma ali. Número 5. Desculpa. Autorização de viagem. 6656 de 2019. De autoria dos vereadores Ademar Pozobon, Leopoldo Chulac, Alemão do Gás, Vanderlei Araújo, Manuel Bade, professor Maneco. Requerem autorização do plenário para realizarem viagem a Brasília, Distrito Federal, nos dias 6, 7, 8, 9 e 10 de maio do corrente ano. Requerimento à disposição da Diretoria Legislativa. Retificação da autorização de viagem número 6614/2019, aprovada pelo plenário na sessão do dia 23 de abril de 2019. Em discussão, vereador Admar Poço Bom, pelo
Espaço regimental de até 10 minutos. Não precisa nem ligar o cronômetro, que eu só vou esclarecer aqui. Uma saudação à vereadora Luci, que preside a sessão, demais vereadores e vereadoras. Na última sessão, nós já aprovamos essa viagem. É que saiu, foi colocado errado. Nós passamos todas as agendas que vai até o dia 10. E no cabeçário estava as agendas até dia 9. Então, é só uma correção de data, já foi aprovado no plenário, é só para ficar autorizado pelo plenário a viagem que vai até o dia 10. As agendas que a gente passou na última sessão são até dia 10. Perfeito, vereadora Edmar. Não havendo nenhum vereador mais para discutir, em votação... Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem-se de alguma maneira. Não havendo nenhum vereador ao contrário, aprovado por unanimidade. Inclusão na ordem do dia. Já foi incluída na ordem do dia. Autorização de viagem número 6680 de 2019. Que requer autorização de viagem a Porto Alegre no dia 30 de abril de 2019. Quem pede é o vereador Juliano Soares. O Juba. É... Em discussão, vereador Juliano Soares, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhora Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, essa viagem se dará no dia 30 de abril. Vou sair pela manhã. Cedo, para participar do primeiro Fórum Estadual dos Gestores Esportivos. E fiz questão de vir aqui debater também, para explicar para a nossa comunidade, que, e até para todos os vereadores, que eu estou indo sem ônus para casa, que esse pedido serve apenas para justificar minha ausência na sessão de terça-feira, mas em virtude de que, na segunda-feira à tarde, como eu pretendo fazer uma agenda... referente ao meu escritório de advocacia no outro município, então já vou aproveitar esse trajeto. Então, em causa própria, eu não vou pedir diário nem nada, em virtude disso. E terça-feira, então, a gente vai participar todo dia lá das atividades, que é um importante evento da nossa Secretaria de Esportes, prestigiar também nosso secretário novo de Esportes, o João Derli Vargas, o vereador Alexandre também tem o adjunto lá, o Jader Maretoli, que é de Santa Maria, que é uma importante pauta referente à qualificação dos nossos gestores na questão das leis de incentivo ao esporte. E, particularmente, então, estou indo para aprender, né, para qualificar nossas demandas junto ao gabinete, que a gente tem bastante causas vinculadas ao esporte. Então, nesse sentido, a gente vai lá para se qualificar e trago aqui, então, a justificativa de que eu não estou... pedindo diário, em virtude de que eu tenho um compromisso pessoal particular meu na segunda tardinha, e daí já vou reto a Porto Alegre para, no outro dia, participar do evento. Obrigado. Obrigado, vereador. Ainda em discussão, não havendo mais quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem de alguma maneira. Não havendo nenhum vereador ao contrário... Aprovado por unanimidade. Primeira discussão. Número 1. Projeto de lei 8852 de 2019, de autoria do vereador André Agne Domingues Udeco, dispõe e cria o programa de combate ao assédio sexual no transporte coletivo no município de Santa Maria e da outras providências. Parecer favorável da Procuradoria em 2 de março de 2019, parecer favorável da CCJ em 19 de março de 2019, parecer favorável da Comissão de Saúde em 2 de abril de 2019, parecer favorável da Comissão de Direitos Humanos em 23 de abril de 2019. Em discussão? Passando discussão e votação na próxima sessão. Número 2, projeto de lei número 8861/2019, de autoria da vereadora Deile Silva, doutora Deile, institui o Programa Municipal de Prevenção ao Suicídio e de Promoção do Direito ao Acesso à Saúde Mental entre Jovens e Adolescentes e da Outras Providências. Parecer favorável da Procuradoria em 12 de março de 2019,
Parecer favorável da CCJ em 26 de março de 2019. Parecer favorável da Comissão de Saúde em 4 de abril de 2019. Parecer favorável da Comissão de Direitos Humanos em 23 de abril de 2019. Em discussão, não havendo quem queira discutir, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Segunda discussão e votação. Número 1, projeto de lei complementar 8776/2018, de autoria do vereador André Agne Domingues, o Deco, insere o artigo 266-A à lei complementar número 92 de 2012, que dispõe sobre a consolidação do Código de Posturas do município de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria em 12 de novembro de 2018, relatório final da Comissão Especial em 18 de abril de 2019. Em discussão, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhora Presidente, vereadora Lucia, colega Alexandre Vargas, colegas vereadores desta casa, ao público que nos assiste pela TV Câmara, a primeira palavra que me vem à cabeça ao dialogar sobre este projeto de lei é gratidão. Gratidão aos servidores da Prefeitura Municipal de Santa Maria e destaco nas figuras dos superintendentes da Secretaria de Estruturação e Regulação Urbana, senhor Candaten, também na figura da secretária Zângela Pisani, Sandra Rebelato, a participação, a solidariedade que tiveram na discussão deste projeto. É um projeto proposto em outubro do ano passado, que teve também uma qualificada e importante contribuição do Registro de Imóveis, doutor Ozenildo, que esteve nesta casa. Participamos de distintos diálogos, debates, audiência pública, para aprimorar este projeto de lei. Porque nós identificamos inúmeros terrenos que ficam jogados no nosso município, acumulando lixo, acumulando bichos, insetos, sendo focos de riscos da nossa saúde. E precisamos identificar os proprietários para poder acioná-los em uma limpeza, em uma correção. Mas percebam que estamos diante de um novo marco regulatório das relações de direito privado. E esta razão jurídica, a natureza da existência desta proposta legislativa. Falamos na ideia da responsabilidade solidária em crimes ambientais, falamos, fundamentalmente, nesta função social e ecológica da propriedade. A nossa propriedade, o nosso direito real, que até então compreendido como absoluto e limitado, não é tão absoluto e limitado assim. Porque ele não pode, em hipótese alguma, apresentar vulnerabilidades, riscos à saúde do próximo. E, infelizmente, o que nós observamos em nosso município e em todos os municípios do Brasil é esta realidade, de total descaso por parte de alguns proprietários com os seus terrenos. Nada mais natural que buscarmos uma ideia que possa sempre ser aprimorada, mas numa busca de responsabilização, de correção destas condutas solipsistas, egoístas, individualistas. É necessário identificar sempre os responsáveis para buscar o devido reparo, o devido cuidado, o devido zelo com aquilo que pode ser de uma pessoa, mas que indiscutivelmente traz reflexos a um conjunto social onde essa pessoa se encontra. Refleti muito nessa semana sobre a condução deste projeto de lei. E percebam como a lei, que é um escudo protetor das nossas liberdades e vem para proteger o cidadão frente à arbitrariedade do Estado, é um instrumento codificado, petrificado em determinado tempo. Mesmo a Constituição Federal, quando foi esculpida e aprovada, houve
a sensibilidade de compreender que muito deveria ser evoluída. A emenda, em 98, que trouxe o acréscimo do princípio da eficiência no artigo 37, é uma demonstração que a lei ela já nasce de alguma forma defasada. E eu trago, ao pedir para esta importante qualificada turma, este colegiado, este parlamento, a aprovação, trago já um destaque numa autocrítica de que ele deve ser melhorado. E me parece, numa leitura em relação às formas de identificação destes terrenos, não apenas a partir do número da matrícula do imóvel, junto ao registro de imóveis, e aqui a minha gratidão renovada ao doutor Zenildo pela sua disponibilidade, pelas suas sugestões, pela sua solidariedade com o Executivo, a partir da transcrição e a partir da identificação do próprio IPTU. E isso não está nesta lei, mas deve ser aprimorada, deve ser evoluída. Também mencionei durante a audiência pública, durante as reuniões que tivemos, que nós precisamos identificar os recursos hídricos de cada terreno, porque existem casos onde um particular adquire um terreno sem saber que este terreno possui uma limitação para a edificação. E esta pessoa entra, talvez por uma fé de algum vendedor, num problema gigantesco. Ele não pode edificar lá. Não raras vezes, esse terreno acaba sendo invadido, ocupado ou servindo de foco de lixo. E aí um paradoxo. Este proprietário será responsabilizado, será identificado por um terreno que não tem o que fazer. Pelas restrições que a própria legislação quanto ao exercício do direito de propriedade traz. Mas estas percepções, e agradeço aqui e muito aos colegas do Executivo, que me alertaram a todo instante como poderia ser melhorado este projeto de lei, compreendo, poderão e serão corrigidas e atualizadas numa proposta de adequação, de aprimoramento deste projeto de lei. O fato é que, em nós não termos um instrumento que autorize o Poder Executivo na fiscalização, na autuação, na orientação, na educação dos proprietários, e termos um instrumento, é preferível nós termos este instrumento. E destaco aqui que o que deve ser observado e cobrado a partir deste momento não é simplesmente a atuação do Poder Executivo, mas a atuação de cada cidadão no seu bairro, na sua rua, na sua comunidade. Porque o prefeito, e nenhum prefeito é onipotente, onipresente. Ele não consegue estar em todo lugar e resolver todos os assuntos, nem o conjunto dos seus secretários, dos seus colaboradores, dos seus servidores, conseguirão realizar o propósito desta lei, se não com a colaboração da população, do cidadão, da coletividade social. E falo aqui junto ao vereador Alexandre Vargas, que é nosso fiscal, sabe das dificuldades que nós temos, da identificação de proprietários, de responsáveis. Falo aqui com vereadores com larga experiência nesta casa, que já enfrentaram situações semelhantes quando um cidadão nos cobra uma providência na perspectiva de limpeza de um terreno e nós esbarramos na dificuldade de localizar a quem acionar. Compreendo que o texto dessa lei vai autorizar por um princípio de subsidiariedade que o vizinho, o particular, acione diretamente o proprietário para ter mais celeridade, eficiência na busca de uma correção. Percebam outra situação. Um terreno que aparentemente tem um olho d'água e os vizinhos reclamam porque tem foco de mosquito. E em uma verificação, em loco, constatamos que ali existe uma ligação irregular de rede cloacal ou pluvial, de uma casa, de um prédio, uma questão de economia, de irresponsabilidade, direciona os seus resíduos para aquele terreno. Se nós tivermos ali uma identificação, o próprio proprietário deste terreno terá a possibilidade de ser alertado e acionar judicialmente o particular, seu lindeiro. Nem entra o município, não entra o executivo. A relação é de direito civil, é direito privado, doutor Juliano.
Não deve ser acionado a prefeitura, deve ser acionado judicialmente o seu vizinho. Então, a compreensão, e esta é uma mensagem, é que esta lei vem para auxiliar o executivo, a administração municipal, o cidadão. E vamos perder essa cultura de cobrar tudo do governo, cobrar tudo da prefeitura. Não, temos que cobrar os responsáveis. O dever de vigilância, de zelo, de cuidado, é do proprietário. E o gestor nunca é proprietário, o gestor é possuidor. Ensinamento do nosso jurista Rui Sidney Lima. O gestor é sempre um possuidor de um dever, não um proprietário de uma vontade. E nós temos que, nesse caso, identificar os responsáveis por uma propriedade, que, repito, vive hoje, a partir de mandamentos, de decisões, especialmente do Superior Tribunal de Justiça, na alcunha, na assinatura, no brilhantismo de Benjamin, Herman Benjamin, Luiz Fux e tantos outros juristas que nos ensinam a função social e ecológica da propriedade. Ela cumpre mais que uma função econômica. Ela cumpre, sim, um dever de solidariedade, de consciência e de amor ao próximo. Muito obrigado. Mais algum vereador para discutir? Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestem-se de alguma maneira. Não havendo nenhum vereador que discorde, aprovado por unanimidade. Questão de ordem, vereador. Questão de ordem, senhora presidente. São dois pedidos que eu preciso fazer. Primeiro, quero que a senhora consulte o plenário para minha retirada. Tenho um compromisso inadiável agora. Mas antes de autorizar, eu preciso o espaço de comunicação de liderança do PSDB, que eu preciso fazer uma fala no dia de hoje antes de me retirar do plenário. Espaço concedido. Senhora presidente, vereadora Lucitia da Moto, preside a sessão nesse momento. Senhores vereadores e senhoras vereadoras e público que nos assiste pela TV Câmara. Vereador Valdir, talvez até a minha fala hoje, eu tenho certeza que o senhor vai gostar dela. Não é de cunho político, mas sim eu preciso enaltecer, engrandecer a ação da nossa segurança em Santa Maria. Da nossa gloriosa Brigada Militar, da nossa Polícia Civil, e não vou deixar de citar nenhum dos órgãos, porque em dois dias, em duas ações brilhantes das nossas polícias em Santa Maria, foi desarticulada duas quadrilhas. No anteontem, né, a lancheria Paiol, ali na Avenida Presidente Vargas, foi assaltada por três elementos, a mão armadas, colocando em pânico os clientes que estavam lá, os proprietários, e logo após eles saírem de lá, trocaram tiros com a polícia e a polícia prendeu os três. E ontem, né, mais uma ação gloriosa da Brigada Militar, um veículo foi furtado, e aqui eu não tenho certeza, mas pelo que eu li hoje nas redes sociais, a menina que teve o seu veículo roubado, se eu não me engano, ela é filha da Ana Maria Molina, que trabalhou nessa casa aqui, assessora da vereadora Sandra Rebelato. Os marginais roubaram o carro dela e também trocaram tiros com a polícia. E casualmente, nós estávamos visitando ontem alguns amigos na Orlando Fração, onde chegamos no seu Nelson, lá, o seu Nelsinho, que tem a caixa de boche, e a esposa dele nos relatou que foram mais de 15 tiros na frente da casa deles lá. Então, eu não podia deixar de fazer esse discurso aqui, de fazer essa fala hoje, engrandecendo o trabalho da Brigada Militar, dos órgãos de segurança, porque é dessa maneira, com essa ação, que nós vamos coibir um pouco a violência. Vereador João Caos
falou uma coisa, é o meu pensamento, pode até ter gente que discorde, mas como eu sempre disse nesse microfone que eu sou um vereador de posição, vereador César Guim, e jamais vou ficar em cima do muro, e eu estou do lado da lei, né? Para mim, bandido bom é bandido morto, não tenho medo de dizer isso. Eu sou sempre a favor da polícia, sou sempre a favor da legalidade, porque eu passei e já falei várias vezes aqui, passei por isso. Sofri um assalto onde eu fui baleado, Carlinhos, por dois delinquentes. Um hoje está dando trabalho para a família, porque ficou em cadeira de roda, porque o próprio parceiro dele atingiu ele. Um cara de família boa, mas ele é de índole má. Está aí, então, dando trabalho hoje, a família tendo que cuidar dele numa cadeira de roda. Então, eu não tenho a mesma desenvoltura para falar que nem o deputado federal, o sargento, aquele da polícia, que fez um discurso eloquente ontem, né, inflamado sobre o banditismo. E eu sou dessa opinião, viu, vereador João Carlos? Bandido bom é bandido morto. Porque se ele está na cadeia, nós estamos sustentando. Sai do nosso trabalho, do trabalho do senhor, da senhora, sustentar esses vagabundos na cadeia. E a gente vê a maioria deles que vão lá e diz que é a faculdade do crime. Eles entram lá porque cometeram pequenos furtos, vereador Vanderlei. E saem de lá profissionais em crimes de maior repercussão. Então, nós viemos aqui hoje, eu preciso me retirar porque eu tenho um compromisso, mas eu não podia deixar de fazer essa fala aqui e engrandecer o trabalho da Brigada Militar, da Polícia Civil e de todos os órgãos de segurança. Além desses, de apreenderem esses marginais aí, ontem também teve uma apreensão, 150 quilos de agrotóxico, um rapaz que estava com prisão decretada na cidade de Uruguaiana, furou um bloqueio da polícia e foi preso também na Avenida Presidente Vargas. Então, toda a polícia está de parabéns. Por isso que eu disse, vereador Valdir, eu tinha certeza que nessa minha fala ia ele contemplar também, porque nós que somos pessoas do bem, nós queremos uma cidade segura, uma polícia forte e que tenha muito mais condições de trabalho do que tem hoje. Nós recebemos agora também via WhatsApp, aí numa cidadezinha do interior, onde um policial militar foi alvejado, né, por um tiro de fuzil, acabou perdendo a vida, um policial com filho novo na brigada, estava de colete, mas infelizmente o tiro foi de um fuzil e acabou ceifando a vida desse policial. E os policiais são aqueles que dão as suas vidas para nos defender. Então, eu agradeço a atenção de vocês e peço agora que, então, vereadora Lucy, que a senhora coloque em apreciação a minha retirada do plenário. Em apreciação, obrigado, vereador. Em apreciação, a retirada do vereador Admar Pascoal. Não havendo quem discorde, está autorizada a sua retirada. Projeto de lei 8821/2018, de autoria do vereador Jorge Trindade Soares, que inclui no calendário oficial do município de Santa Maria a semana de prevenção, conscientização e combate à automutilação. Parecer favorável da Procuradoria em 15 de janeiro de 2019, parecer favorável da CCJ em 12 de março de 2019. Em discussão. Pelo período regimental de até 10 minutos, nobre vereador. Senhores vereadores, senhora presidente, que preside a sessão, vereadora Tia Lucy, vereadores e vereadoras. O presente projeto de lei, que visa instituir a semana de prevenção e conscientização e combate à automutilação no município de Santa Maria, a automutilação é definida como qualquer comportamento intencional envolvendo a agressão direta ao próprio corpo.
sem intenção consciente de suicídio. As formas mais frequentes dessa autopunição são bater em si mesmo, arranhar-se, cortar a própria pele, cuja finalidade é produzir cortes no próprio corpo, utilizando-se de instrumentos cortantes, pontiagudos ou mesmo incendiários. As práticas geralmente têm como objetivo o alívio de dores emocionais e, em grande parte dos casos, tem sido observado sua crescente associação a problemas como depressão, transtorno bipolar, síndrome do pânico, bulimia, anorexia, bullying, epilepsia, problemas emocionais, transtornos alimentares, dentre outros. Não há ainda dados disponíveis sobre a prática no Brasil, mas uma pesquisa divulga, em 2006, na publicação científica da Academia Americana de Pediatria, aponta que 17% dos adolescentes em idade escolar praticam automutilação, pelo menos uma vez. De acordo com o professor da Universidade Federal Rural de Pernambuco, Hugo Monteiro, há uma prevalência maior do transtorno entre meninas dos 13 aos 16 anos. Se a escola não começar, diz ele, um diálogo urgente com a família, esse problema vai ainda quintuplicar. Pasme, senhores vereadores, vereadora Celita, a gravidade desse problema. Alerta o professor. Na edição do Jornal do Almoço do Grupo RBS, do dia 11 de dezembro de 2018, apresentou uma matéria especial, o qual entrevistou adolescentes e jovens que mutilaram, e como também foram entrevistados familiares dos mesmos. A matéria do jornal ainda trouxe dados da Secretaria Estadual de Educação do Estado do Rio Grande do Sul, que enviou um questionário para 1.237 escolas do Estado, que apurou no período de janeiro a dezembro de 2018, segundo dados da Secretaria, mais de 2 mil casos de automutilação em todo o Estado do Rio Grande do Sul. Quando alguém se corta, está sujeito a uma série de infecções, doenças transmitíveis pelo ar, contato com a lâmina pode acelerar o processo de contaminação, lembrando ainda que do maior risco à morte. Ainda que a pessoa não tenha intenção de se ferir seriamente, ela não tem muito controle disso quando faz o cutting, ou automutilação em inglês. Um machucado mais profundo pode atingir um vaso sanguíneo importante, comprometendo o movimento e até mesmo matá-la. Dessa forma, a Semana de Prevenção e Conscientização ao Combate à Automutilação, que será realizado na primeira semana do mês de setembro, mês em que se realiza a campanha Setembro Amarelo, sobre a conscientização e prevenção do suicídio. O objetivo do projeto é chamar a atenção e requerer a participação da comunidade escolar, a universitária e da sociedade em geral para a discussão. Promover ações sobre esse tema tão crucial. Assim, a Semana Municipal de Prevenção e Conscientização de Combate à Automutilação auxiliará a sociedade a evitar essa prática, sendo uma aliada na luta contra a automutilação. A ideia é fazer que o indivíduo treine e desenvolva o seu autocontrole, prevenir, orientar e ajudar aos pais, trazer à tona que o problema existe, é criar situações para que o adolescente, o jovem, não se envolva na solidão. E nos problemas mais pessoais, senhora presidente, resolvidos, que levam à automutilação. A
a repercussão dos casos de automutilação, senhores vereadores, geradas pelo jogo Baleia Azul no ano de 2018, que é um jogo disputado por jovens nas redes sociais e consiste em 50 desafios, tendo como a última fase o suicídio. No Brasil, houve um registro de 2 casos de morte e investigação policial no estado do Mato Grosso e Paraíba. O problema da automutilação já está entre nós há muito tempo, através de centenas de casos de adolescentes que sofrem bullying nas escolas e acabam por se automutilar. Portanto, precisamos, senhores vereadores, vereadoras, enfrentar esta questão de forma mais objetiva, com políticas públicas, programas, palestras, seminários, audiências públicas e outros tantos eventos para discutir medidas preventivas e cuidar melhor da saúde de nossos adolescentes e jovens. Diante do exposto, conto com a secretária e a colaboração dos demais pares dessa casa para a aprovação desse projeto de lei. Considerando que esse projeto pretende que nesta semana do mês de setembro, com o apoio do poder público, através de seus conselhos, secretarias, escolas, vereador Daniel Diniz, e outras entidades, organizem encontros para debater essas medidas preventivas de conscientização à população. Vereador Valdir, esse problema é tão sério. Vereador Maneco, Ovídio, Marion, Bolinha, Luciano, Daniel, Celita, César, Alemão, Juba, pastora Lorena. É tão sério esse problema que algumas famílias até me procuraram. E eu duvido que os senhores desconheçam, a senhora vereadora que preside essa sessão, talvez o vereador Caos saiba o que a gente está falando, da importância desse problema. Porque isso acontece periodicamente, vereador Caos. A automutilação de muitas crianças. E nós inserimos no Setembro Amarelo, que culmina com os atos de suicídio, Carlinhos, que nos acompanha da Rádio Membuí aqui, é um projeto que tem como visitarmos escola por escola com esse projeto de lei e levar profissionais que debatam, vereador Daniel. O senhor mesmo poderá ser um palestrante, que eu sei que domina o conteúdo, e nós fazermos com que muitas crianças deixem de automutilar. Eu tenho um assessor que é psicólogo, e ele me falando sobre o seu amigo André, falando sobre o assunto. Muitas vezes não vem a público, não vem à tona, mas em algumas escolas que a gente conhece, na comunidade, região leste, mesmo Camobim, em todas as escolas, casos por causa da vergonha que as crianças sofrem, os pais mesmo, não vêm à tona. Mas tenho certeza, com a aprovação de todos os pais, vereador Maneco, desse projeto, poderá sim essa casa trazer um debate, uma audiência pública, trazer profissionais para cá, para essa que é a Casa do Povo, Poder Legislativo, para que de fato venha ajudar a construir contra a prevenção do acidente, do suicídio no Setembro Amarelo, mas também, vereador César, que nós, a partir desse projeto, coloque na rede pública, não só municipal, mas estadual, atividades que venham de encontro a combater isto, que eu penso ser também muito agravante psicologicamente, sem falar dos casos, os danos físicos das crianças. E, citado aqui pelos estudos, meninas dos 13 faixa etária aos 16 anos, que mais repercute, concluindo, senhor presidente, segundo um estudo do professor universitário de Pernambuco. Por isso, peço a aprovação de todos desse projeto que mais tem a ganhar a nossa comunidade, a cidade e nós, munícipes. Obrigado, senhor. Mais algum vereador para discutir? Não havendo nenhum vereador que queira discutir, coloco em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem-se de alguma maneira. Não havendo nenhum vereador contrário, aprovado o projeto por unanimidade. Questão de ordem, presidente.
Questão da ordem. É, eu tenho observado que na ordem do dia temos 3 projetos. Eu tenho uma agenda bem... Até agendei às 19 horas, achando que é o tempo suficiente para a sessão, para a ordem do dia. Se os vereadores me permitirem, eu gostaria de me ausentar nesses 3 projetos últimos aí, porque se vai dar 10 cada um, vai dar 30 minutos, eu vou ter um problema. Mas aí fica a critério do colegiado. Coloco em apreciação das bancadas a retirada do vereador João Caos. Não havendo nenhuma objeção, é autorizada a retirada. Número 3. Projeto de lei 8856 de 2019, de autoria da vereadora Luci Duarte, professora Luci Tia da Moto, que institui o programa Maria Sem Medo nas escolas da rede pública municipal. Emendas modificativas 01-2019, 02-2019, em 27 de fevereiro de 2019, parecer favorável da Procuradoria em 8 de março de 2019. Parecer favorável da CCJ em 19 de março de 2019. Parecer favorável da Comissão de Educação em 28 de março de 2019. Parecer favorável da Comissão de Direitos Humanos em 16 de abril de 2019. Em discussão, para discutir, sou autor, vereador Luci Duarte, pelo período regimental de até 10 minutos. Vereador Alexandre Vargas, que preside a casa nesse momento, aos nobres vereadores, com certeza não vou usar os meus 10 minutos, até porque já explanei nesta tribuna o foco deste projeto. Este projeto nada mais é do que trabalhar nas nossas escolas a Lei Maria da Penha, que hoje não é trabalhada e nós soubemos disso, e que nós intitulamos Maria Sem Medo, exatamente, vereadora Pastora Lorena, para ser trabalhado dentro das escolas essa agressão que nós vimos muitas vezes dentro das casas dos nossos alunos serem cometida pelos pais dos nossos alunos. E isso muitas vezes, vereador César Gay, torna como natural para aquele menino ver o seu pai agredir a sua mãe ou até mesmo o seu irmão mais velho agredir a sua irmã. E como não existe trabalho nenhum, vereador Vanderlei, em relação a isso dentro das nossas escolas, nós estamos instituindo o programa para ser trabalhado, vereador Juba, dentro das nossas escolas, a Maria da Penha. A vereadora Celita, professora como eu, sabe o quanto a gente vê aquele menininho chegar numa tristeza só porque viu, ou aquela menininha, porque viu o seu pai ou o companheiro da sua mãe agredir. E nós não estimulamos ainda essas crianças a estimularem essas mulheres dentro das suas próprias residências, em terem a coragem de ir até uma delegacia e fazer a denúncia. E muitas vezes, porque não preparamos esses nossos alunos para que possam estar ao lado das mulheres de suas casas, vereador Alemão do Gás, para que elas não tenham vergonha. Porque muitas vezes não são denunciadas, não existe denúncia. Vereador Valdir, e o senhor está trabalhando muito com isso agora, com a questão da CPI que o senhor está presidindo, muitas vezes essas crianças não denunciam, não ajudam a mãe a denunciar por medo. Por isso, intitulamos esse programa Maria Sem Medo. Também, em homenagem, vereador André Domingues, a uma amiga muito em comum
de todos nós, que é a professora Cibele, esposa do Dr. Rogério, que, infelizmente, perdeu a sua filha de uma forma muito trágica, assassinada, morta pelo femicídio. E será que essa menina, para mim uma menina, uma criança, foi um dia preparada para não chegar ao ponto que chegou de perder a vida por uma covardia? Então, como disse, não vou usar os meus 10 minutos, porque acredito que muito pouco precisamos fazer em defesa de um programa que vem trazer, vem, vamos dizer assim, de uma certa forma estimular o nosso educador, a nossa educadora, a trabalhar isso dentro das escolas com as nossas crianças e os nossos adolescentes. Porque acredito eu que só vamos ter uma sociedade mais justa, mais digna, mais responsável, se começarmos a trabalhar temas tão relevantes dentro das nossas escolas. Conto com a aprovação dos nobres colegas para esse projeto de lei 8856/2019, que institui o programa Maria Sem Medo nas escolas públicas municipais de Santa Maria. Muito obrigado. Continuamos no regime de discussão. Não havendo mais quem queira discutir, vamos para o regime de votação. Os vereadores que concordam com o projeto de lei permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se de outra forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. Número 4, projeto de lei 8863 de 2019, de autoria do vereador Marion Mortari, que denomina de Travessa Virgílio Lorenzi uma via pública localizada na Vila Lorenzi, no bairro Lorenzi, no município de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria em 13 de março de 2019, parecer favorável do CCJ em 2 de abril de 2019, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas em 16 de abril de 2019. Em discussão. O vereador vai discutir as duas juntas. Então, o quinto projeto de lei 8872 de 2019... de autoria do vereador Marion Mortari, que institui o Dia Municipal do Produtor Rural, o qual passará a constar no calendário oficial de eventos do município de Santa Maria. Parecer favorável da Procuradoria em 2 de abril de 2019, parecer favorável da CCJ em 16 de abril de 2019. Discussão, vereador Marion Mortari, pelo período regimental de até 10 minutos. 20, se precisar, mais 10. Nobres colegas vereadores, vereadoras, presidente que se funciona, que está conduzindo a sessão, vereadora Lucy, público seus presentes e quem está assistindo às nossas casas. Quero falar sobre oficialização nome de rua. Isso é um trabalho que compete ao parlamento, ao vereador, então a gente faz isso para que lá naquela rua tenha um CEP, aquelas pessoas que lá residem possam, sim, ir numa loja, abrir uma conta. E esse objetivo, nós, dar qualidade de vida para cada rua, para cada bairro nessa cidade. Então, isso só o vereador pode se fazer, e eu, caiu a mim, coube a mim, essa tarefa. Quero também aqui, nobres colegas vereadores, colocar o Dia do Produtor Rural. Seria uma valorização, um reconhecimento para o nosso produtor rural. Produtor esse que nós só lembramos rapidamente, de manhã, meio-dia e à noite, quando estamos lá fazendo a nossa refeição. E é nesse momento que a gente se lembra do que está na mesa. E o que está na mesa vem do nosso produtor rural, desde o pequeno, o médio e o grande. Produtor rural esse que está lá produzindo, muitas vezes
sem incentivo ao governo, muitas vezes lá ele fica à mercê do tempo, né, doutor Ovidio? O tempo é o maior inimigo do nosso produtor rural, e ao mesmo tempo não era amigo, mas inimigo no dia e o tempo, quando falta chuva e quando é chuva demais, e quando aconteceu, como esses dias também, uma chuva de granizo, lá o produtor rural perde a maioria da sua produção agrícola e acaba ficando sem conseguir recurso para se manter até a próxima safra. Então, nada que mais justo, senhor presidente, novos colegas vereadores, o reconhecimento do nosso produtor rural. Nosso reconhecimento que produzindo, alimentando nós aqui na cidade e nós aqui na Câmara Municipal, nossa prefeitura, o dia do nosso produtor rural, sim. Que possa ser reconhecido pelo trabalho que presta, pela produção agrícola, por colocar nosso alimento nas nossas casas no dia a dia. Era mais do que justo que isso fosse colocado em nosso reconhecimento. Eu acho que era isso, senhor presidente. Não vou me estender muito. Se vou me estender, até quero colocar também assim, senhor presidente, que, presidenta, desculpe, que hoje pela manhã, no seminário São José, lá onde se encontremos lá hoje, para falar sobre a reforma da Previdência, que isso também acarrega o nosso produtor rural, os pequenos produtores rurais, muitas vezes que está aposentado. Estava lá o Célio Fontano, o Borim, estava lá os prefeitos municipais também, unindo forças no Café Tagre, para que nós, juntos, cada um de nós, fale com o seu deputado lá em Brasília, para que, da maneira que está sendo conduzida a reforma da Previdência, não aprovar. Que hoje o que eles querem é que o pequeno produtor, o assalariado, muitas vezes que já é o mínimo que ganha, vão descontar, vão acrescentar mais anos de trabalho. Isso é injusto, porque o nosso produtor rural, eu também, sou produtor rural e vim de uma família rural, nós já nascemos quase desde os primeiros passos trabalhando. Né, Valdir Oliveira? O senhor sabe também quando nosso produtor rural, nossa história vem, quando se começa a caminhar, se começa a trabalhar. Então, a gente trabalha com sol, com chuva, não tem tempo ruim. E sim, tem que estar o dia a dia lá ordenhando vaca ou cuidando da roça. Então, nada que mais justo que nós não fiquemos assim, trabalhando cada vez mais. E sim, os grandes. Essa reforma da Previdência tem que pegar, sim, os grandes. Eu digo os grandes, que ganham mais e que contribuem mais também. E o pequeno, deixe como está, porque senão, cada vez, fica mais penalizado. Então, senhora presidente, o dia nosso produtor rural seria uma forma de reconhecimento pelo trabalho e a valorização do nosso homem do campo. Peço que essa casa aprove esse dia do produtor rural. Muito obrigado a todos. Ainda em discussão, vereador Luciano Guerra, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhora Presidente em exercício, colega Alexandre Vargas, vereadoras e vereadores, nossos telespectadores. Não vou utilizar certamente os 10 minutos aqui, até em razão do adiantado da hora, mas não poderia deixar de utilizar a tribuna, colega vereador Mario Mortari, lhe parabenizar pela sua atitude, pela sua iniciativa de colocarmos no calendário o Dia do Produtor. Dia do Produtor Rural, uma classe esta que merece o nosso carinho, merece o nosso respeito e admiração, que são os grandes heróis que estão lá no dia a dia, na labuta. E se eles não cumprem 6 horas por dia, não cumprem 8 horas por dia, é dia a dia com o seu trabalho, não tem domingo, não tem feriados, não tem tempo bom e nem ruim, estão no dia a dia na labuta. E creio que muito ainda falta nós avançarmos para o nosso meio rural. E parece que, às vezes, é tão pouco para contentarmos o nosso povo do meio rural, mas parece que tão difícil para que esses meios possam chegar até os seus lares e os seus familiares. Hoje nós recebemos aqui
pessoas do INSS, os colaboradores, falando da possibilidade de perdermos mais um setor do INSS, que também tem a ver com o nosso povo do meio rural. E aí parece que tudo vem se perdendo do poder público para que possa chegar até aquele que precisa. E até a estes, principalmente, os produtores lá do meio rural. Parece uma coisa tão simples, mas, infelizmente, esta semana, colega vereador Marion, nós recebemos a informação que, a partir do dia 1º de maio, em homenagem ao Dia do Trabalhador Rural, a partir deste dia, o nosso povo do interior não terão mais acesso aos correios junto à subprefeitura, que tanto lutamos. Lembro que, na época que eu estava de subprefeito, na Palma não ia ainda as correspondências, os documentos registrados, cartas do Detran, enfim. Fizemos uma grande luta, esses documentos começaram a ir até a subprefeitura, nos distritos. Hoje, tem esta informação dos Correios, que a partir do dia 1º não terá mais cartas nas subprefeituras. Ou seja, o nosso povo do meio rural vão ter que vir aqui na agência central para retirar as suas correspondências, nos 9 distritos de Santa Maria. Qual é o incentivo que se dá hoje para manter este povo, então, lá no meio rural? Falando principalmente nos jovens. Qual o incentivo? Sinal de internet é uma precariedade. E hoje todo jovem gosta de ter acesso à sua internet. Lá no campo, a dificuldade de sinal. Dificuldade, iluminação pública. Outra questão que os moradores tanto cobram no meio rural, iluminação pública, que é uma questão de segurança, inclusive. Está anos e anos, há mais de 3 anos, por exemplo, o distrito de Palma não tem sequer um conserto de uma lâmpada pública. São mais de 200 pontos. E aí se fala na questão, não, nós temos que manter o jovem atuando, trabalhando no meio rural. Mas dizer que temos que manter ele lá, se não tem as mínimas condições? Então, é importante o seu projeto, colega vereador Marion, termos no calendário o Dia do Produtor Rural. Mas muito além é de ter no dia a dia as condições para que ele possa ter uma vida digna no campo, trabalhando, produzindo, porque é isto que ele sabe fazer. Se nós temos as condições de manter uma família trabalhando lá no campo, é uma família a menos que estarão aqui na cidade em busca de uma oportunidade, em busca de um emprego. Então, que o nosso interior, ele possa ter de fato uma política com ações concretas, com ações sociais. Infelizmente, o que nós temos nos últimos anos, o interior recebe aquilo que sobra, muitas vezes, do centro. E faz muito tempo que não sobra nada, esta é a verdade, para o nosso povo do campo. Então, que nós tenhamos, cada dia, a ferramenta de luta para o nosso povo, que permaneça fazendo as suas atividades, fazendo a sua produção. E oxalá que nós conseguimos, colega vereador Marion, que esta dita reforma não passe no modelo que se apresenta hoje. Porque quem mais sofre com isso, colega vereador Vanderlei e demais colegas, é os nossos jovens e a nossa produtora lá do meio rural também, que infelizmente tira boa parte dos seus direitos. Não quero utilizar todo o tempo aqui sobre o adiantado da hora, mas mais uma vez venho a esta tribuna para reforçar, colega vereador Marion, senhor que é do campo, conhece a luta, conhece o dia a dia, que nós possamos valorizar homens, mulheres, crianças e jovens do nosso campo. Muito obrigado. Obrigada, vereador Luciano Guerra. Questão de hora. Vai discutir também, vereador. Tribuna à sua disposição por até 10 minutos. Vem essa tribuna, já adiantada a hora,
porque idem o nosso pensamento, vereador Marion, quando apresentamos a semana passada, vereador Deco, e a intenção de colocar e colocamos com a aprovação dos pares dessa casa, no calendário oficial do município de Santa Maria, a produção de alimentos orgânicos e agroecológicos, em sintonia a multiplicar a produção, diversificar a produção e o consumo, vereadora Lorena. Na última semana do mês de maio, e alguns professores, inclusive da universidade, se propõem ajudar a construir com uma atividade em torno de 100, 150 ou 200, que vai fazer o doutor professor da universidade e veio a culminar esse projeto. O senhor apresenta, está de parabéns no dia de hoje, mais esse intuito de fortalecer a agricultura familiar, ao produtor rural, ao produtor de uma forma geral, que será o dia 25 de julho, se não me falha a memória, o Dia Municipal do Produtor Rural, também no calendário oficial do município. Talvez sejam ações como essa que a gente consiga elaborar e contemplar o calendário oficial do município, a exemplo que teve muitas feiras, vereador Maneco, feira do produtor rural, ou seja, várias, do peixe, né, da batatinha, a festa do Matamba, ali, vereador Daniel, ali em País, ali, nossa comunidade. Se me permite uma parte, feira, Expo Feira Agropecuária de Santa Maria, que o governo, nosso reitor, tirou da nossa universidade, excluindo todo o setor primário de Santa Maria e região. Tem que deixar registrado isso. Deixar claro que a exposição feira também era importante no cenário, mas diversificar através dessa data, né, como ressaltou o vereador Luciano aqui que me antecedeu, a preocupação enorme que temos no que toca a previdência social, ou seja, tirar essa delegacia regional, ou seja, gerência de Santa Maria, que vai prejudicar enormemente, enormemente, se nós não tivermos mobilidade, independente da questão ideológica, que venha culminar com o trato da questão dos produtores rurais, manter essa delegacia regional aqui, essa gerência em Santa Maria. A própria questão da reforma da Previdência, que do jeito que está posta, não pode passar, que retira direito dos trabalhadores rurais, retira, essa é a verdade, independente de base ou não do governo, da sustentação, independente de negociata que se diga que vão fazer 40 milhões de emendas parlamentares para votar toque de caixa, não acredito que isso aconteça. Vamos estar lado a lado, essa categoria, como tantas outras, mas o ponto da ordem do dia hoje é esta, né? O calendário oficial do município, dia do produtor rural, exemplo como fizemos na semana passada, e nós estar atento, sempre alerta. O vereador que me antecedeu, acredito ter sido o vereador Deco, né, que falava, né, o Stilac, o sempre alerta, né? Nós temos que ter sempre alerta a um saco de maldade que aí esteja posto logo adiante, reforma da Previdência, tirando direito dos trabalhadores rurais. Mas o senhor retrato está de parabéns no sentido de estar apresentando essa lei na noite de hoje. Seria isso. Mais alguém para discutir? Vereador Deco Domingues, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhora Presidente, professora Luci, colegas vereadores, pretendo utilizar o máximo da fala para enaltecer este que é o fundamento da economia do nosso Estado, produtor rural. E, neste contexto, parabenizo a iniciativa do vereador Mario Mortari. E, se me permitires, se pudesse eu nominar um trabalhador rural, um produtor rural, para consolidar este dia, seria Pedro Fernandes da Silveira, vereador desta casa, produtor rural, que muito fez por Santa Maria e região. Deixou na figura dos filhos, doutora Zaira de Grande, professora Guiomar,
amigo Elvio da Silveira, bons exemplos, bons frutos, bem como a Ceura Fernandes, que está nos assistindo agora e que é um exemplo nesta luta no dia a dia do produtor rural. Nos netos, e destaco aqui Felipe Fabiano Lopes da Silveira, um exemplo de dedicação a esta atividade tão importante para a produção de alimentos, para a geração de empregos e para a realização de uma justiça social. Também um alerta, aqueles que não são produtores rurais e se revestem de produtores rurais para ganhar algum benefício. E, neste caso, falo diretamente a uma organização criminosa, na minha leitura, que é o Movimento Sem Terra, que, infelizmente, muito depredou propriedades particulares, que muito sugou recursos públicos, dos cofres públicos, do erário público, e gastou de forma desmoralizante. E basta nós nos socorrermos a inúmeras entrevistas, reportagens deste movimento, que sempre atuou na ilegalidade para não ter responsabilidade. E tive eu a felicidade ou infelicidade de conhecer um acampamento do MST durante a realização do primeiro Fórum Social Mundial, onde lá levei uma jornalista italiana chamada Margarita para uma entrevista, mas eu fui proibido de adentrar. Assim como tantos outros foram cerceados na sua liberdade de ir e vir e compreender este movimento. É importante se destacar. Onde está o MST onde? Hoje? Aonde estão as prestações de contas dos recursos que o MST recebeu do governo federal durante todos estes anos? Aonde estão as prestações de contas num campo administrativo, político? O que deu certo, vereador Maneco? O que não deu certo? O fato é que, ao mesmo tempo que cooperativas tritículas solicitavam parcelamento de dívidas e o governo federal negava, ele entregava ao MST montanhas de dinheiro. E tivemos próximo daqui, São Cepé, buscando negociar 20, 30 milhões e se negava. Mas o MST recebeu, no mesmo período, 250 milhões e nunca prestou contas. Dos crimes praticados, a dificuldade de identificar esses criminosos marginais, que, inclusive, quero acreditar, comprometeram, inclusive, alguns partidos políticos, porque atuavam, muitas vezes, em nome destes, pesando sobre os partidos, eu diria, todo este manto de obscuridade e irresponsabilidade desta organização, por que não dizer terrorista? Porque levou terror a muitos produtores rurais. Este é um destaque importante. Mas também um destaque quanto ao adormecimento da UDR, que também, na minha leitura, inexiste. E é uma crítica construtiva para quem já foi um dia alguém dentro de um cenário político, hoje inexiste a União Democrática Ruralista. Onde estão os seus representantes? É importante que tenhamos representantes dos dois lados, o MST e o DR, para que você faça um contraponto em relação ao que cada um contribui, mas, nesse sentido, um elogio ao Sindicato dos Trabalhadores Rurais, pelos trabalhos que tem desenvolvido, participação ativa nos conselhos, aqui falei do meio ambiente, comitê de bacias, e eu fui membro do Conselho Regional de Recursos Hídricos, representando a Casa Civil naquele momento, e nós sabemos a importância da água para o produtor rural e o zelo que o produtor rural tem com este recurso hídrico, a sua dependência umbilical deste recurso natural. Mas, como bem mencionei, a utilização do máximo possível da fala não corresponde à utilização total do período de fala. E, para compartilhar de forma razoável este tempo, encerro aqui a minha consideração. Muito obrigado. Vereador Valdir Oliveira, para discutir o projeto pelo espaço regimental de até 10 minutos.
Senhora Presidenta em exercício, Luci Duartes, vereadores, vereadoras, público presente e principalmente que nos assiste na TV Câmara, canal 18.2. Eu, como alguém que até os 18 anos de idade trabalhou na lida bruta do campo, na época em que as dificuldades eram muito maiores do que hoje, que verdadeiramente a gente já, logo depois que aprendia a caminhar, já logo em seguida aprendia a manusear uma enxada, um machado, um arado a boi, caindo tombos no meio das leivas, e já ali se forjando na lida bruta. Aquela dificuldade imensa que o homem do campo tinha. Naquela época não existia energia elétrica, não existia televisão. Nós, para saber notícia de um parente, às vezes demorávamos 30, 40 dias através de uma carta. Não tinha estrada, não tinha... Era muito difícil alguém que tinha uma condução, que se chamava naquela época. Então, as coisas eram realmente muito difíceis. O lampião a querosene, 2 horas para chegar na escola. Era uma época difícil, mas a gente tinha orgulho de ser produtor rural, mesmo sendo pequeno produtor rural. Então, esta iniciativa do vereador Mario Mortari, ela é muito importante. Nós não podemos lembrar do produtor rural só na época em que nós precisamos ir lá pedir o voto deles. Nós temos que lembrar no dia a dia e temos que também encontrar alternativas para que eles possam ser valorizados, para que eles possam permanecer no campo, mas que eles possam ter dignidade, ter condições de lá viver de uma forma igual a quem mora aqui na cidade, pelo menos em acesso, como já foi falado aqui, acesso à educação, acesso à iluminação pública, acesso às redes sociais, à internet, todas as ferramentas que são importantes hoje para informação e para, enfim, para produzir. E o nosso produtor rural está com muitas dificuldades. Bem próximo de nós tem pessoas que não têm mais condições de estar lá produzindo por falta de condições, das mais diversas. Mas aqui, como o vereador André Domingues mencionou algumas pessoas, eu quero prestar aqui uma homenagem a um produtor rural que saiu do campo há 5 anos atrás, uma pequena propriedade, plantando umas lavourinha de mandioca, de milho, um arvoredo, uma horta, umas 2, 3 vaquinhas para tirar o leite, umas galinhas, uns porcos, produzindo lá o seu alimento e também alguma sobra para comercializar ou para dar para um parente, para um vizinho, para um amigo. E esta homenagem que eu faço a um produtor rural que me ensinou muito na vida, que é o meu pai. Meu pai, que faz só 5 anos que deixou a lavoura, está com 85 anos hoje, e que eu digo que é um exemplo de quem enfrentou muito esta batalha dura do campo, da lavoura, tirar o sustento do dia a dia para a família, e conseguiu, ele juntamente com a minha mãe também, porque a minha mãe, nós, os 4 irmãos, diferenças de 5 anos do mais velho para o mais novo, então, a minha mãe e o meu pai, no momento
de muita dificuldade, conseguindo nos dar o alimento, nos sustentar. E a minha mãe pegava junto na lavoura, junto com meu pai. E eu sei que a minha mãe, inclusive, nos intervalos, ali pela meia-tarde, vinha, tinha os maiorzinhos, os menores e tal, ela vinha amamentar os menores no intervalo da enxada, no intervalo da lida da lavoura. Então, eu trago isso aqui para dizer que, para quem da cidade que não conhece como funciona o trabalho no campo, existe realmente heróis, doutor Ovidio Maier, o senhor que conhece bem a lida interiorana, a lida do campo e os demais, existe alguns que tiveram um pouco mais de facilidade, um pouco mais de recurso, mas tem heróis que sobreviveram no campo. E é estes nós queremos homenagear. E este dia 25 de julho, que está sendo proposto pelo vereador Marião Mortari, que já é o dia do colono, também é o dia do motorista, que no nosso município possa, então, estar incluído no calendário oficial do município como o dia do produtor rural. E fecho aqui também dizendo que nem tudo é tão mal, traz tantas coisas erradas como se fala, como também não se traz tantas coisas boas como se fala. Mas eu quero dizer que o vereador André Domingues, na sua manifestação, criminalizou ao extremo o movimento dos trabalhadores sem terra. Eu quero dizer que no meio deste movimento tem muita gente verdadeiramente trabalhador rural, que, não tendo um pedaço de terra para trabalhar com suas famílias, buscaram alternativas. Se existe no meio oportunismo ou aproveitadores, isto existe em todos os lugares, como também existe latifúndios improdutivos em muitos lugares. Então, se a sua experiência vivida em alguns momentos junto ao MST lhe trouxe uma visão extremamente negativa de criminalizar este movimento, o senhor também poderia, em alguma oportunidade, visitar assentamentos importantes no estado que estão dando certo até hoje. Tem cidades, como aqui Júlio de Castilhos, evoluiu, avançou, cresceu no seu desenvolvimento com a contribuição de alguns assentamentos extremamente organizados, produtivos, e que têm dado muita contribuição para aquela cidade. Como em tantas outras regiões, temos produtos oriundos desses assentamentos que são comercializados, que têm suas próprias marcas de algo que deu certo. Então, eu acho que em tudo que nós generalizarmos e apontar como algo que tenha alguma coisa errada, nós generalizar, nós estamos equivocados. Da mesma forma com que as pessoas muitas vezes nos apontam como políticos, todos no mesmo balaio. Política não presta, política é corrupção, tudo é ladrão. Não é assim. Tem políticos honestos, tem políticos desonestos, como em todos os segmentos. Então, eu acho que nós precisamos também entender que nos próprios partidos, todos os nossos partidos, têm bons políticos e maus políticos. E, então,
Não podemos dizer que o PSDB é um partido que não serve porque tem algumas pessoas que cometeram alguns equívocos. Nesse sentido que eu venho aqui para apoiar esse projeto do vereador Mário Mortari e dizer que o produtor rural, seja ele aonde ele estiver, que estiver produzindo alimentos para o povo, ele tem que receber uma grande homenagem, sim. Muito obrigado. Para discutir, vereador Manuel Bardic, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhora Presidente, senhores vereadores, eu venho aqui me solidarizar com o vereador Marion Mortari, até pelas nossas origens, né, vereador Mortari. E quando se fala em agricultura, o verdadeiro agricultor é aquele que tem as mãos calejadas, não aqueles que têm a mão lisinha e que se dizem agricultor, que muitas vezes acontece. Eu também venho do interior, assim como temos outros da nossa região, Daniel Diniz, enfim. E a minha vida, eu já contei várias vezes aqui. Inclusive, coloquei nos anais da casa um fato das escolas do interior, onde eu participava e tive a oportunidade de vir estudar no, na casa de uma madrinha minha, a partir dos meus 8 anos, mas entrava em férias e no outro dia estava lá, ajudando. Com 12 anos, eu trazia leite de carroça para Santa Maria. E um dia eu fiz um desafio para o MST, que eles escolhessem 10 deles, 10, e viessem, e eu me propunha, não mandava ninguém. Ia para lá para ver se eles sabiam sentar num banquinho e ordenhar uma vaca, botando o balde no meio da perna, porque não tinha ordenhadeira. Se eles sabiam atrelar um cavalo ou cangão a uma junta de boi, se eles sabiam o que era uma charrete, o que era uma aranha, o que era uma carroça, o que eles sabiam o que é o boi do coice ou o boi da ponta, se eles sabiam lavrar com arado de virar no final da verga, se sabiam o que era um embornal, vereador Valdir. E esse é o verdadeiro pequeno produtor, médio produtor e grande produtor. E esse nós defendemos. Nós defendemos sempre. E entendemos que a reforma da Previdência é um caminho e ainda está obscuro. Está obscuro. E aí é um estudo que está sendo feito. Só não estive presente hoje, mas a minha assessoria lá esteve, porque às 9h30 até o meio-dia, é dia que eu tenho aula na Universidade Federal de Santa Maria, ainda continuo minhas atividades didáticas, porque senão eu estaria lá. E agora, comparar o verdadeiro agricultor, o pequeno produtor com o MST, sem cabimento. Vou dar um exemplo pessoal. Eu, prefeito de Santa Maria, prefeito Valdeci Oliveira, vereadora pastora Lorena. Não aconteceu com outro, aconteceu comigo. E aí tinha um assentamento que todos nós conhecemos aqui em Santa Maria, até podemos ir lá ver a produtividade deles. E aí o que, que aconteceu? Me pediram para mim dar uma palestra sobre saúde pública. E aí, como diz o Jorjão, pasmem os senhores, Hildo Calegari, que era um dos responsáveis também da comunidade de Paíns. E aí cheguei lá para dar uma palestra, educar as pessoas. 4 pessoas me receberam. 4. E aí eu cheguei, disse, não, o senhor pode falar aí o que o senhor tem a trazer para nós. Não, de repente, houve um interesse de 4 pessoas, vereador Valdir Oliveira. E aí o que aconteceu? Falei, aí uma delas, né, teve a petulância de dizer para mim, olha, agora nós fizemos uma filtragem e o senhor pode vir trazer o seu conhecimento para o grande grupo. Estão me esperando até hoje. Voltei para o prefeito Valdeci e digo, nessa comunidade eu não volto. E aí, quando fala do MST ali de Júlio, Tupã, assentamento, nós temos uma boa recordação deles. Vieram ocupar a nossa usina de laticínio, não deixaram os nossos pequenos produtores utilizarem a usina e quebraram com a usina. E que, de repente, nós podemos repensar e reutilizar. Esse é o MST que alguns defendem. Eu fui dar uma palestra, já contei esse fato, perto de Passo Fundo,
lá próximo do tio Hugo, e uma barreira do MST, dizendo que, na época, que nem o Lula passava. Quando viram que o meu carro, na época PFL, só não quebraram o carro porque chegou a polícia. Mas, em contrapartida, chegou uma senhora do hospital de Cruz Alta para ir para Fortaleza dos Valos, e eles foram tão desumanos que não deixaram ela passar num fuquinha e fizeram uma volta aí da Saldanha Marinho para voltar e entrar 50 metros de onde eles estavam. E, pelas aparências, a gente via que eles não estavam sozinhos, bem acompanhados, olhos arregalados, vermelhos, e aí a gente imagina o resto, né? Aquele odor sui generis, que muitas vezes encontramos próximo dos bares. E aí a gente também trabalhou com isso. Eu fui presidente do Centro de Eventos da Universidade, fizemos as duas maiores expofeiras que Santa Maria conheceu na sua história, vereador César Guen. E aí nós fizemos lá o pavilhão da microempresa e também o pavilhão da agricultura familiar, e na ocasião a irmã Lourdes também participou conosco, dando e valorizando o verdadeiro homem do campo, aquele que nós temos que estimular a sua produção e a sua comercialização. Por isso que eu defendo as feiras, defendo a agricultura familiar. Hoje, a minha assessora está em Porto Alegre, junto com o Felisberto, num trabalho, vereadora Celita, sobre as hortas comunitárias, produção, produzir e ter recurso para isso. E aí, naquela ocasião, e a nova administração da universidade, que é a qual eu abomino, acho que foi uma ação que é repugnante, terminou com as expofeiras agropecuárias de Santa Maria. Aquele pavilhão que hoje está Agitec, nada contra a Agitec, é tecnologia, é avanço tecnológico. Mas aquele pavilhão foi feito na época que nós administrávamos o parque, era a microempresa, para também estimular o microempresário, e o pavilhão da agricultura familiar. E num contexto total. E aí, simplesmente, abandonaram, e aí a universidade vai para outros municípios aí querer fazer agronegócio. Fica feio. Fica feio, senhor reitor, essa atitude que esperamos um dia possa voltar e a nossa universidade atender o pequeno produtor. O senhor gostaria de uma parte, vereador? Questão de hora, vereador Maneco. É uma honra. Presidente, a discussão é sobre o MST ou sobre o valoroso projeto do nobre vereador colega Mário Mortari, que eu também quero me inscrever para que eu possa defender e elogiar o projeto do vereador. Eu tinha acabado de chamar o Glauber para me passar essa orientação. Tá bem. Só que acontece o seguinte, presidente. O MST é um deles que eles defendem como pequeno produtor, e eu não concordo. É um dos que eu não concordo. Ou vocês não entendem como é MST como produtor rural? É massa de manobra? Então tá, não falo mais do MST, vou falar somente daqueles que eu acredito. Só daqueles que eu acredito. É verdade. Então, eles concordam que o MST não é pequeno produtor rural. Muito boa a sua intervenção, vereador. Excelente. Obrigado. Então, voltando, vereador Mário Mortari, é louvável essa sua atitude. Vamos, nessa semana, estimular o verdadeiro produtor rural, aquele que merece a nossa confiança e o nosso respeito. E outra coisa, quando se fala em reforma agrária, eu defendo a reforma agrária, mas uma reforma agrária municipalizada, não nordestino querer vir plantar no Rio Grande, que de repente planta amendoim, vem a flor e ele vai embora porque não sabe que o grão ficou embaixo da terra. Muito obrigado. Vereador Daniel Diniz. Pelo espaço regimental de até 10 minutos. Questão de ordem, vereador. Questão de ordem, presidente. Infelizmente, eu vou ter que pedir, ver se o plenário autoriza minha retirada. Eu tinha dois eventos às 18 horas. Eu também. Tinha um às 19 horas e tem um às 19h30, que é uma junta disciplinar da qual sou presidente. Então, agora eu vou ter que pedir essa retirada, essa licença aí,
Eu entendo que o meu dever é estar aqui, mas já, a sessão já está adiantada, um debate inútil, acho que não está sendo profícuo nesse sentido. O projeto do vereador Marion é de excelente ideia, mas está indo para outro lado. Vários vereadores já fugiram do tema e eu estou pedindo essa autorização. Consulto ao plenário autorização para retirada do vereador Juba. Os que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se. Não havendo nenhuma desconcordância, autorizado. Questão de ordem, vereador. Eu estou com uma situação semelhante ao do vereador Juba e também acho que a discussão está pegando os mais variados sentidos, né? Consulta ao plenário. A dispensa do vereador Ovidio Maia. Os vereadores que concordam com a retirada do vereador permaneçam como estão, os que discordam manifestem-se. Não havendo nenhuma discordância, autorizado o vereador. Questão de ordem, vereador. Questão de ordem, presidente. Eu havia consultado o nosso advogado, nosso legislativo aí, para que eu tinha um compromisso às 19 horas. Então, ele me aconselhou, espere terminar a ordem do dia. A mesma coisa comigo, vereadora. Eu também tenho. Só que já são 19h30. E eu também não saí exatamente por orientação acabar de terminar a ordem do dia. Eu peço a retirada se esse plenário me... Em discussão, os vereadores que concordam com a retirada da vereadora permaneçam como estão, os que discordam manifestem de alguma maneira. Não havendo nenhuma objeção, autorizada a sua retirada, vereador. Muito obrigado. Questão de ordem, vereador. Desiste? Em discussão, vereador Daniel Diniz, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Presidente, para não ficar só na presidenta, eu quero aqui, vereador Mortari, lhe parabenizar. Talvez para muitos, ou para muitas, é um projeto apenas de incluir no calendário oficial de eventos do município uma data de extrema importância e relevância. Já foi aqui mencionado por vários colegas vereadores a importância que tem o nosso produtor rural, a importância que tem cada homem, cada mulher, cada criança, cada pessoa que ainda acredita que nós podemos cada vez ter um mundo melhor. Dia 25 de junho, uma data importantíssima, já foi relatada aqui pelo nobre colega vereador Valdir, que outras comemorações acontecem nesse dia. O vereador Maneco colocou aqui que também sou de origem do meio rural, do distrito de Paíns. Tenho orgulho e satisfação de dizer, professora Celita, que me criei, que nasci e que tive a oportunidade de conviver até hoje com pessoas que nós temos o maior prazer de chegar e ter o cheiro da terra, ter o sentimento da produção. E nós queremos cada vez mais valorizar e reconhecer o nosso produtor rural. E esta data, vereador Mario Mortari, o senhor está de parabéns. O senhor está de parabéns, porque é o reconhecimento dos 21 vereadores e vereadoras desse parlamento com o nosso homem e com a nossa mulher do campo. O senhor está de parabéns. Está de parabéns por ter incluído uma data tão importante para uma categoria tão importante que sofre até hoje com as dificuldades. A gente sabe a diferença, vereador César Guém, de morar na área urbana do município e a diferença, vereador Vanderlei, de tu morar na área rural. A gente sabe muito. E cada vereador aqui tem relações, tem amigos, tem familiares, que pessoas que convivem diariamente com as angústias, com as dificuldades, porque é do produtor rural, que é do nosso distrito, que é do nosso interior, que nós temos o escoamento da nossa safra. Tudo praticamente de alimentos são produzidos no meio rural.
E essa data aqui, ela tem um símbolo muito importante, além do reconhecimento, mas de fazer com que essas pessoas cada vez mais continuem acreditando que ainda é possível ter um mundo melhor, professora Celita. Nós vivemos num mundo do ódio, do preconceito, da inveja, da maldade. Parece que nós estamos vivendo num mundo onde nós estamos lutando e convivendo com extraterrestres. Talvez as nossas diferenças estejam ficando de lado, mas nós todos estamos sujeitos a errar e acertar. E eu não vou desvirtuar, presidenta, vereadora, professora Lucy, não vou desvirtuar o tema, como em outras oportunidades aconteceram aqui, em respeito ao vereador Mortari, em respeito a vários colegas que eu sei, que moram no campo, que moram no nosso interior, vereador Luciano, lá do Distrito da Palma. Mas eu preciso colocar aqui que não haveria necessidade nenhuma do vereador André Domingues puxar este debate sobre MST e sobre a reforma agrária. Isso nós temos que fazer, sim, o debate, e ninguém vai fugir da raia. Mas eu quero reafirmar o meu compromisso aqui, vereador Mario Mortari, de sair espalhando e divulgando, enaltecendo a positividade desse seu projeto. O senhor está de parabéns, não canso de repetir aqui na tribuna, e quero gastar o meu tempo todo dizendo isso, que o senhor está de parabéns. O senhor está de parabéns por estar incluindo esta data no calendário de eventos da prefeitura. Vereador Bolinha, o senhor que anda muito no interior, esse projeto vai ajudar a simbolizar a luta do nosso produtor rural, que muito tem as dificuldades e muito nós lutamos pelas melhorias. Não é culpa deste ou de outros governos, mas a conjuntura leva o produtor rural a lutar por várias e várias melhorias. O nosso homem e a nossa mulher estão inseguros no interior, vereador Mario Mortari. Nós precisamos de mais segurança, vereador César Guim. Porque não é só na área urbana que está acontecendo assaltos. Nós precisamos dar condições às nossas estradas, vereadora professora Celita, Luciano Guerra. Nós precisamos ter pontes, vereador Alemão do Gás, em condições, para que a gente possa, assim, continuar aqui enaltecendo o nosso produtor. Aquele que traz a melancia para nós comer, aquele que traz a mandioca para fazer uma mandioca frita, uma mandioca cozida, aquele que produz o nosso arroz, aquele que produz a nossa laranja, vereador Vanderlei, para que possamos ter um suco de qualidade. Esse é o debate, esse é o foco. Essa é a discussão do tema do seu projeto, vereador Mortari. Esta ferramenta que nós temos aqui de fazer leis, poderá algumas pessoas a nos criticar, mas nós protocolamos ontem, vereador Vanderlei, o projeto que faz homenagem também ao dia do chimarrão, a nossa principal bebida típica do povo gaúcho. Poderá algumas pessoas a criticar, mas é um projeto esse, mas é de extrema importância nós reconhecermos a nossa cultura, porque se nós não fizermos, outros vão fazer. Vereador Maneco, o senhor sabe do carinho, da admiração que nós temos de família. Nos conhecemos há anos, nossos familiares, mas pode ter certeza que nós vamos torcer junto para que o produtor rural possa ter mais atenção, não só do governo atual, do prefeito Jorge Possebon, mas dos próximos governos que vão vir pela frente. Porque nós somos cobrados, vereador Maneco. Eu sou cobrado, o senhor é cobrado, o vereador Mario Mortari é cobrado pelos nossos amigos, pelas nossas amigas, pelos moradores do distrito. Vereador, boa tarde, vereador.
Não só para... Eu vou depois passar as mãos do colega Manuel Badic e do vereador André Domingues. Uma informação importante, porque o que eu falei era me referindo que existem produtores do MST que contribuem muito com a produção. Eu vou chegar lá, vereador. Porque, não, eu só, porque só um dado aqui de que 24 mil toneladas do arroz orgânico arroz. É produzido... Cachoeirinha. É produzido no Rio Grande do Sul por assentamentos do MST. Essa informação... Em Santa Rita, no município de Santa Rita. E é esse desafio que eu queria concluir, que o vereador Valdir ele nos antecipou e fez uma boa colocação, que nós fizemos um desafio para fazer uma visita em loco, uma visita em conjunto, uma visita em conjunto, porque se nós começarmos a nos criminalizarmos ou achar que todo mundo é errado, eu não sei o que será desse nosso país. Mas eu quero continuar meu raciocínio, vereador Maneco. Eu, o senhor, o vereador Mario Mortari, que temos uma forte ligação com o distrito de Paíns, nós somos cobrados porque as pessoas acham, vereadora professora Celita, que nós temos o poder de pegar uma patrola, de pegar uma retroescavadeira, vereador Vanderlei, vereador Alemão, e sair arrumando as estradas. Nós não temos esse poder, nós somos o elo, a ponte de ligação entre a população e o poder executivo. Portanto, vereador Mortari, é um grande projeto, é uma grande iniciativa que vem reforçar esta luta. Talvez, vereador Mario Mortari, é de se pensar um próximo passo de criar a Semana do Produtor Rural, para que possamos, sim, fazer políticas públicas, fazer amplos debates. E esta casa aqui, agora eu quero encerrar, tem o dever de não ficar só aqui dentro, mas também de ir lá no meio rural e ouvir cada vez mais o nosso povo do interior. Parabéns, vereador Mario Mortari, excelente iniciativa e excelente projeto. Vereadora Celita, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhora Presidenta, prezados colegas vereadores que ainda estão conosco nessa já noite de quinta-feira, dizer que eu tenho o privilégio de dizer que sou filha de pequenos agricultores, de pessoas trabalhadoras, de pessoas que, das 4 horas da manhã às 10 da noite, labutavam, trabalhavam para o sustento da família. Que quero também, assim, a exemplo do meu colega vereador Valdir Oliveira, fazer uma homenagem ao meu pai e à minha mãe, seu Henrique e a dona Gema, pelos muitos anos de trabalho, de luta para o engrandecimento da nossa região, porque também colaboraram. Eu fui para a escola, professora Lucite da Moto, aos 8 anos de idade, e eu fui muito criticada, vereador César. Por que que eu tinha ido, vereador Maneco, aos 8 anos de idade para a escola? Nós somos uma família de 5 irmãos, vereador Valdir. E eu, com 7 anos, cuidava dos irmãos mais novos. Meu pai tinha uma leitaria, vendia leite para os quartéis. Meu pai era horticultor, trazia feira aqui na 13 de maio. Hoje nós temos poucas carroças ali. E nós passávamos pela Vila Caranguejo, Vila das Latas, crianças ainda, ajudando o pai e ajudando a mãe. E não pensem nós, ou não vamos pensar nós, vereador Vanderlei, que ainda essa realidade está longe de nós. Enquanto estive coordenadora regional de educação, tive o privilégio de andar por 23 municípios, vereador Alemão do Gás.
que eu sei que a sua origem também é desta raiz. E nestas oportunidades, e nestas viagens, lá no fundo do rincão, longe, muito longe, tinha uma escola. E com o tempo as escolas foram cessadas. Elas não existem mais. E aí o filho do trabalhador tinha e tem que sair de casa 2 horas e meia antes. E que muitas vezes passam mal porque a fome bate. Porque nós temos e sabemos que temos alunos de ensino médio que saem de casa às 5 horas da manhã para aula às 8 horas. Eles passam muito tempo na estrada. Vereador Mortari, nós, na nossa adolescência, eu, filha de pequenos agricultores, o senhor também, nós estudamos na mesma escola, lá no patronato, que até hoje nós nos reuníamos, nós temos reuniões frequentes para matar a saudade e relembrar de tempos muito bem vividos e muito bem trabalhados. Por que que existiu e existe? Existiu uma lei, a lei da enxadinha, merecida lei da enxadinha, porque o senhor sabe, vereador Maneco, que um filho de um trabalhador começa aos 6 anos de idade ou antes a trabalhar. Tirar o leite, buscar as vacas, ajudar a carpi, e eles iniciam às 3 horas da manhã, porque o sol é fraco. E ao meio-dia, no sol forte, fica no galpão, fica tratando as vacas, os bichos, enfim. Então, esta lei, vereador Mortari, esta lei contempla nossas vidas. Lembro muito bem do senhor, da sua família, que saía lá do Passo das Tropas e vinha para o patronato. Eu, do famoso Boi Morto, Vila Calduro, também estudava no patronato, sempre a pé. Isso não é nada menor, isso é muito forte. É forte porque nos faz entender e compreender que, muitas vezes, pessoas, hoje nós somos políticos, representamos uma sociedade, muitas vezes estas pessoas não compreendem, não entendem o processo. E falar de pequeno agricultor, eu só tenho uma ressalva, meu querido colega, que o senhor também colocasse pequena produtor rural e produtora rural, porque muitas vezes são as mulheres que vêm para a cidade vender a quitanda enquanto o marido fica trabalhando. Então, gostaria de que o senhor acrescentasse, e nós temos que pensar nisso, e valorizar hoje o produtor rural é pensar que ele precisaria ter ainda uma escola de interior próximo à sua casa, para que o seu filho pudesse trabalhar e estudar e não ficasse horas a fio andando de ônibus para vir para uma escola. E estes homens, meninos, jovens, eles estudam e eles retornam, porque é muito importante retornar para a sua origem e continuar o trabalho que os pais realizam. Portanto, fazer um comparativo pejorativo dos agricultores com o movimento Sem Terra, eu penso que não foi de boa, não foi uma boa opção do meu querido colega André Domingues, ao qual eu tenho grande respeito. Eu estava educadora de jovens e adultos, por 12 anos essa maravilhosa experiência. Eu tive alunos que chegavam com um cheiro diferente, com roupa ainda de trabalho, e nós fomos visitar o assentamento Marighella, onde hoje já não existe mais, mas esteve em Santa Maria. Me surpreendi, vereador Vanderlei, me surpreendi com a organização. Todos eles com curso superior e todos eles já com pós-graduação. Fomos em busca, vereador André, fomos em busca de possíveis alunos que poderiam não estarem alfabetizados,
porque é dever de um professor, de um educador social, ir buscar os seus alunos para que eles pudessem se alfabetizar. Para nossa magnitude, experiência e felicidade, todos eles estudando. Então, estar hoje, e nós sabemos, os estudos comprovam, que os trabalhadores rurais, que hoje trabalham e engrandecem a nossa agricultura familiar, e a lei do alimento escolar diz, e isso é para valorizar, ressalta que 30% dos alimentos precisam ser de origem orgânica do pequeno agricultor, não é verdade, vereador Mortari? Isto é para valorizar o produtor e a produtora rural. E feliz daquele homem, daquela mulher, que teve essa bela experiência e que traz para os seus agora exemplos de luta, de garra e de vidas muito bem vividas, de experiências que não são nos livros, mas é na prática, é na realidade, é no dia a dia de um homem, de uma mulher trabalhadora rural e de seus filhos que ela é construída. Porque quando se constrói verdadeiramente a sua história de vida, ela não passa despercebida nem pelos seus, nem pelos aos que estão ao seu entorno. Então, gostaria, finalizando, vereador Mortari, te lhe dar parabéns. Parabéns pela iniciativa e que possamos, neste dia, irmos visitar os pequenos agricultores, aqueles homens que estão longe, que ainda não têm luz, que ainda não têm água potável, que não conseguem vir para o centro, para a sua cidade, para fazer a sua consulta, para fazer as suas compras, porque as estradas não permitem, e que eles ficam, muitas vezes, isolados pela circunstância desta situação. Mais uma vez, parabéns, e que possamos levar esse legado a todos e todas que, como nós, compreendemos que esta experiência precisa e deve ser multiplicada. Muito obrigada. Senhora Presidente, Senhor. Solicito espaço da liderança da bancada do Partido dos Trabalhadores. Deferido, vereador. Senhor presidente, pelo adiantado da hora, eu vou pedir a minha retirada, porque eu já tinha compromisso firmado e de alguns vereadores que saírem submetesse a esse plenário. Preciso sair. Também estou pedindo para a senhora, tenho compromisso. Se dá para... Pedir espaço de liderança. Sobre o projeto? Não, espaço de liderança. Eu vou pedir, então, a consulta plenária da dispensa do vereador Jorjão e o Alemão do Gás. Depois da votação, tem que ser depois da votação. Depois da votação, tudo bem. Depois da votação, estão liberados. Mas como é que os outros foram antes da votação? Só falta votar esse aqui. Os outros foram liberados antes. Questão de ordem, presidente. Eu vou permanecer para dar quórum. Se ficar 7 vereadores no plenário, continua a sessão. Caso contrário, tem que encerrar. Sim, uma proposta que eu faço, né, que a senhora coloque em votação e nós... Eu sou um dos que fico para manter o quórum. E aí todos estarão liberados. Aí é uma questão de cada um a sua consciência. O vereador Jorjão vai esperar a votação? Presidenta, então vamos fazer o seguinte. Vou esperar até pela questão, ajudei a defender o projeto em consideração o vereador Marion. Tá, então vamos colocar aqui a votação do dispensa do vereador Alemão do Gás. Algum vereador deseja se manifestar contra? Não? Aprovada a saída do vereador Alemão do Gás, está liberado o vereador. Presidente, eu ia me manifestar. A senhora ia colocar em votação antes da manifestação do vereador ou depois? Não, eu tenho agora o vereador Daniel Diniz. Não, aí eu também vou ter que solicitar minha retirada. Eu tenho um compromisso com meu filho agora às 20 horas. Consulta o plenário. Pela liberação do vereador Vanderlei. Algum contra?
Liberado, aprovado. Pode liberar. Eu consulto, tem que ter 11 vereadores, tem que ter, ou 7 aprova. Qual é o quórum mínimo para aprovar? Não, é isso, tem que ver. É o mínimo, tá bem. Se me permitirem, votamos o projeto do vereador Mario Mortari, aí depois, vereador Vanderlei, vereador Alemão do Gás, este vereador que vos fala, solicitam a licença do plenário e nos conduzimos aos nossos compromissos. Vamos à votação. Questão de ordem, senhor presidente. Sim. Eu retiro o pedido, fizemos a votação do projeto tão importante do vereador Mario Mortari e vamos pautar este assunto na próxima sessão. Tem mais alguém que queira discutir esse projeto? O projeto 8872 de 2019? Alguém mais deseja discutir? Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores estão em votação. Os vereadores que concordam com o projeto, permaneçam como estão, então se manifestam o contrário. Aprovado por unanimidade dos presentes. Encerrada a ordem do dia. Questão de ordem, senhor presidente. Eu peço a dispensa e a leitura da redação final do projeto de lei. A dispensa da leitura, sim. Isso, correto. Agora não posso pensar. Então, eu peço a dispensa e a leitura do projeto, a redação final. Eu transfiro para a sessão. Ela não encerrou ainda. Eu encerrei a sessão. Tá bem. Vocês estavam conversando? Mas não é que... Período das comunicações. Só vai dar um dia mais. Então, só um pouquinho, pessoal, não vamos desorganizar aqui. Questão de ordem, eu peço a supressão das falas do grande e do pequeno expediente. Se é possível, consultar aqui a plenária, os vereadores. Existe acordo de todo o plenário? Sim, presidente. Então, tá bom. Então, eu dou por encerrada. Entendi agora o que tu disse. Então, a ordem vir. Tá, então, está encerrada a sessão. Pronto. Tá. De abril, foram aprovados 5 projetos de lei. E agora conversaremos com alguns desses proponentes sobre as matérias que foram discutidas na tarde de hoje. O vereador André Agne Domingues, o Deco, propôs o projeto de lei que prevê que os terrenos baldios com ou sem construções contenham uma placa com a matrícula do imóvel. Boa noite, vereador Deco. Então, explica um pouquinho para o nosso telespectador qual o objetivo dessa proposição. Perfeito, Camila, ao Léo, aos colegas da TV Câmara. Nossa gratidão pelo trabalho de vocês, destacando aqui que se trata de um novo marco regulatório dentro de um direito de propriedade, que não é um direito tão absoluto como se imaginava ser. É um direito que envolve também uma percepção de solidariedade, de corresponsabilidade no espaço social. Então, o nosso trabalho vincula-se aos precedentes mais atuais do Superior Tribunal de Justiça, quando considera a responsabilidade solidária, quando considera a função socioecológica da propriedade. É importante que nós tenhamos uma identificação para posterior autuação, orientação, limpeza dos terrenos. E é interessante destacar que essa responsabilidade não deve ser, eu diria, direcionada exclusivamente ao poder público, ao executivo, ao administrador público, mas ao particular, ao vizinho, que muitas vezes deposita ali resíduos de forma irregular, que muitas vezes coloca uma canalização cloacal, pluvial, que muitas vezes deixa o mato crescer, gerando aí riscos para a saúde pública, proliferação de insetos, né, de várias formas, digamos assim, de vulnerabilidade num contexto social.
Então, a nossa gratidão a todos aqueles agentes que participaram dessa discussão. Destaco aqui secretários do município, nós tivemos aqui também representantes do Registro de Imóveis, todos aprimorando a lei. Mas, como mencionei durante o projeto e durante a votação, é uma lei que ela nasce com a necessidade de ser complementada. E já estamos estudando, a partir de colaborações feitas pelos colaboradores que nos acompanham, para verificar como nós podemos avançar. Não apenas a identificação pelo número da matrícula do Registro de Imóveis, a identificação pelo número do IPTU e também a identificação de recursos hídricos presentes nesses terrenos. É importante darmos um passo à frente, autorizando o Executivo numa orientação. Percebam que muitos proprietários já começaram a limpar os terrenos, e isso é bom. Eu acho que desde outubro, quando nós começamos esse diálogo, foi muito positivo o resultado junto à sociedade. A nossa gratidão, a nossa disponibilidade para continuar ouvindo a população e continuar trabalhando pelo bem comum de Santa Maria. Nós estamos diante de um interesse comum, de um interesse de todos e cada um. E a disciplina no zelo, no cuidado, na responsabilização dos proprietários desse terreno é um primeiro passo. Os terrenos não podem ficar largados e não podem ficar vinculados apenas a uma vontade do seu proprietário. Eles têm que ser analisados num contexto maior. Eu digo de corresponsabilidade social, fundamentalmente a ideia de função social e ecológica da propriedade. Obrigada, vereador Deco. Uma boa noite, um bom descanso. Muito obrigado. Boa noite a todos os nossos telespectadores. E, mais uma vez, renovo a gratidão pelo trabalho de vocês. Graças à TV Câmara, conseguimos levar uma mensagem à população que nos assiste. Muito obrigado. Obrigada. Outro projeto que foi aprovado na tarde de hoje é um projeto que denomina uma semana, não é, do vereador Jorjão, né, que é a semana da prevenção e conscientização à automutilação. Então, vereador, da onde surgiu a demanda para essa proposição? A demanda surgiu depois de muitas famílias terem nos procurado, algumas comunidades escolares na região leste e na cidade de Santa Maria como um todo, que colocando essa questão da automutilação. Automutilação em muitas crianças e numa faixa etária detectado através de trabalho científico pelo professor da Universidade Federal de Pernambuco, meninas de 13 a 16 anos. Por quê? Se encontram muitas vezes em depressão, né? A própria jogos das redes de computadores, né, e se automutilando. Esta semana vem de encontro, né, aquele mês de setembro, no mês de setembro, que tem todo aquele trabalho que vem de encontro a não acontecer os suicídios, né, e para isso que a gente queria colocar nesse calendário oficial do município, para que possa ocorrer, de fato, em sintonia com o executivo, né, os legislativos, né, e com a comunidade escolar, como todos, escolas municipais, estaduais, né, uma ampla conscientização de não estarmos ocultando mais esse problema. Esse problema é muito grande, porque a própria Secretaria de Educação do Estado, através de questionário, 2.000 e poucos questionários, mandado às comunidades escolares, detectou mais de 2.000 casos, né, de automutilação no estado do Rio Grande do Sul. Imagina sem falar a rede municipal. Então nós queremos sim criar programas que venham ajudar os familiares, a comunidade escolar, o círculo de pais e mestres, né, essa casa que é o poder legislativo, que emana do povo, nós fazermos atividade aqui, audiências públicas, né, e estar um círculo de palestra também em muitas comunidades escolares para que venhamos conter esse índice alarmante. Segundo estudos mundiais da comunidade científica, são em torno, no Brasil, em torno de 17% da comunidade escolar auto se mutila. Então, eu acredito que esse projeto vai ajudar, de fato, a combater enormemente isso que eu penso ser um problema muito grande que tem acontecido, muitas vezes não vem à tona, pela questão dos familiares não querer, não expor os seus próprios filhos, né? Mas nós temos sim que dar um basta através de políticas sociais coerentes, né, de um círculo de palestra, como enfatizo mais uma vez, né, para que, de fato, ajude a tratar esse grande problema que pode, como diz o pesquisador da Universidade Federal de Pernambuco, mais do que quadruplicar, ou seja, né, esse número de casos, se continuar nessa onda, essa endemia, né, desenfreada, porque é, de fato, algo que nós precisamos combater e muito.
Vereador, na semana passada, outra matéria sua que foi aprovada aqui no plenário diz respeito a uma semana do alimento agroecológico, né? O alimento orgânico. Em que essa proposição vem a contribuir para esses produtores? Eu acredito enormemente, assim, exemplo do projeto vereador Marion, que aprovemos a inserir o dia do agricultor rural, né? O produtor rural, melhor. Esse projeto de lei dos alimentos orgânicos, né? Ou sem defensivos, né? Ou seja, né? Mais limpo e saudável, que nós queremos de fato para todos os nossos filhos, vem a culminar na última semana do mês de maio agora, já falando com os professores da Universidade Federal de Santa Maria, com muitos produtores, né, para que de fato se faça atividade nesse sentido, estimular a produção, a comercialização, né, e o consumo desse alimento que nós sabemos muito que é um alimento saudável e prazeroso. Exemplos existem notório na própria universidade, na Avenida Roraima, lá no campus da universidade, hoje, quinta de manhã, estive lá, o consumo dessa alimentação orgânica. Isso vem a beneficiar enormemente a nós, consumidores, estar livres de doenças e muitas outras coisas que são prejudicial à nossa saúde. Concluindo, penso que essa alimentação, não só estimular a produção, vai ajudar enormemente a questão econômica do município também. Obrigada, vereador Jorjão. Um bom descanso para o senhor. Um descanso também para todos. Obrigada. Uma das proposições que mais foi comentada na tarde de hoje foi da autoria do vereador Marion Mortari, que está aqui conosco para falar sobre ela. Vereador, então, o senhor fez uma proposição que institui o Dia do Produtor Rural, né? Então, qual a importância dessa proposição? A importância dessa proposição é o reconhecimento para o nosso produtor rural. O reconhecimento que hoje, manhã, meio-dia e noite, está na nossa mesa. O nosso alimento que a gente consome no dia a dia. Então, é uma forma de reconhecer pela dificuldade que o nosso produtor rural muitas enfrenta de estrada, de chuva em excesso ou seca em excesso. Então, é uma forma de reconhecimento do nosso produtor rural que está todo dia alimentando nós, urbanos, aqui na cidade. Outra proposição do senhor que foi aprovada hoje denomina o nome de uma rua lá no bairro Lorenzi. Para o senhor, qual é a importância de denominar uma rua, já que só o vereador, né, é capaz, pode denominar uma rua? A importância de nós termos uma rua é que ela seja reconhecida, CEP, por exemplo. O CEP vai ter agora o nome da rua e a pessoa possa abrir uma conta no banco ou também comprar no crediário numa loja e também ela consegue se estabilizar lá com uma rua oficial. Certo, obrigada, vereador. Uma boa noite, um bom descanso. Obrigado, você também, e uma boa noite. E a você, obrigada pela sua audiência. Siga acompanhando a programação da TV Câmara, a tela da cidadania.